Bom dia, quase boa tarde, né? A todos e a todas. Eu trouxe para vocês alguns pontos aqui. Quantidade de slides, eu vou pular alguns que, em função das apresentações anteriores, já não precisam, tá? Bom, para quem não conhece, o estado do Amapá, o estado com maior porcentagem dentre os estados do Brasil em áreas protegidas. Temos quase 73% do estado em áreas protegidas. E essa parte branca que nós temos aqui, nós ainda temos no meio vários assentamentos. Temos algumas áreas de reserva legal grande, né, essa área de cerrado que vai daqui até lá em cima. E temos os campos inundáveis e várzea. Apesar disso, o estado do Amapá possui quase 90% da sua população em área urbana. Então nós temos um grande desafio. Nós temos quase 73% do estado em áreas protegidas, unidade de conservação em terras indígenas, e a população está basicamente nas cidades. Então o desafio é muito grande para que a gente possa consolidar esse trabalho entre o desenvolvimento e a preservação. E aqui nós temos um históricozinho do que acontece no estado do Amapá com relação à densidade demográfica e crescimento da população, né? Nós temos aqui na década de 80, 90, o estado do Amapá sempre acima da média, tanto da região norte quanto do Brasil. De 90 a 2000, caiu um pouquinho os dois. E o estado do Amapá cresceu. E de 2000 a 2010, caiu também região norte e Brasil. O estado do Amapá caiu um pouco também, mas continua sempre crescendo a população mais do que a média nacional e regional. E com isso, nós temos aqui as diferentes fitofisionomias, onde a nossa floresta, que corresponde a 70% do estado, é floresta tropical, possui a menor taxa de desmatamento acumulado do Brasil, com 2,2% apenas da cobertura florestal desmatada. E nós temos aqui o Cerrado, que é justamente onde o agronegócio no estado do Amapá está se dando. Então nós temos situações de grandes polos ou vetores de aumento do desmatamento, ou possível aumento do desmatamento, que é, como a gente sabe, na Amazônia, é o asfaltamento de rodovias. Nós temos uma rodovia que sai daqui, corta todo o estado e chega até no Oiapoque. Essa rodovia, que é a BR-156, ela está em fase final de asfaltamento do trecho norte, que vai de Macapá até Oiapoque. Falta só 110 quilômetros dos 680 dela. E lá em cima está para ser inaugurada a ponte binacional entre a São Jorge, na Guiana Francesa, e Oiapoque. Então, mais um vetor de possível desmatamento que a gente pode ter. Mais ou menos nessa região central aqui estão os grandes empreendimentos de mineração do estado. Temos duas hidrelétricas também sendo construídas aqui. Temos uma aqui em Laranjal do Jari. E isso vai fazer com que, positivamente, nós tenhamos uma inversão na nossa matriz energética, que hoje é 70% termoelétrica, vai passar a partir do ano que vem, final do ano que vem, a ser 70% hidrelétrica. Porém, apesar desse ponto positivo para a gente, nós também teremos, além do ponto positivo também do desenvolvimento econômico, a atração de novos empreendimentos, instalação de indústrias, que agora a gente vai ter condições de fazer, nós também temos ponto negativo, que é justamente isso. Atraindo novas indústrias, provavelmente também pode ser vetor de desmatamento, e a gente tem essa preocupação com relação a isso. Esse é um históricozinho do que nós temos no estado do Amapá. Dentro das nossas políticas voltadas para o clima, nós instalamos, agora em agosto, o governador instalou o Fórum de Mudanças Climáticas e Serviços Ambientais do Amapá. Então, esse fórum está tratando justamente nas discussões com relação ao projeto de lei de mudanças climáticas globais de serviços ambientais, que está em fase final de elaboração, de revisão agora, para ser encaminhado para a Procuradoria-Geral do Estado e, posteriormente, o governador vai encaminhar à Assembleia. Então, esse marco a gente tem corrido atrás dos demais estados. Nós temos estados na Amazônia que estão muito à frente da gente, como o estado do Amazonas, Acre, Mato Grosso,
Pará, Tocantins também está iniciando, então a gente está trabalhando com relação ao marco legal agora para a gente instituí-lo até o início do ano que vem, se Deus quiser. Bom, a gente sabe que projetos de rede no Brasil já têm acontecido, na Amazônia principalmente. Nós temos vários estados com, como eu mencionei, marco legal já há bastante tempo e desenvolvendo sua política e alguns trabalhos, alguns projetos no seu estado. E nós temos, de forma geral, essa definição do que seriam as iniciativas estaduais ou subnacionais, apesar de nós não termos ainda definido. Fico muito feliz com a apresentação que nós tivemos agora da Letícia, que de fato agora parece que a gente vai definir a nossa estratégia nacional. Porque agora o governo federal vai ter que correr, porque internacionalmente a pressão vai ser grande agora. Então a gente está com um grande aliado agora conosco. Então a gente quer marcar já uma próxima reunião, Letícia, para a nossa força-tarefa. Tá? Então nós temos, obviamente, os projetos locais, os projetos municipais em nível das iniciativas estaduais. Tá? Então, nacional, subnacional, é essa nossa luta e. Às vezes um pouco de quebra de braço, depois a gente conseguiu dialogar e trazer e formar uma força-tarefa de discussão entre o governo federal e os governos estaduais da Amazônia, e isso tem avançado, tem feito com que a gente tenha avançado bastante. Só que alguns meses para cá o negócio meio que parou, então a gente precisa retomar isso. Isso aí eu passar rápido, obviamente, isso aqui vocês já sabem. Nós temos regulamentações nacional, decreto federal, planos setoriais, temos dois PLs que está em andamento no Congresso, né? Então nós temos o PL da Rebeca e o do Eduardo Braga, e temos, obviamente, a estratégia nacional e os grupos de trabalhos, que a Força-Tarefa é um deles que a gente considera trabalhando, discutindo justamente essa questão de rede no Brasil. E regulamentações subnacionais, vários estados já têm sistema de serviços ambientais do Acre aprovado, lei de rede do Mato Grosso aprovada, lei de serviços ambientais do Amazonas, consulta pública. O Amapá foi instalado o Fórum de Mudanças Climáticas e Serviços Ambientais, passou pela consulta pública e aprovação foi aprovada a minuta do PL, está na fase final já só de revisão, para ser enviada à Procuradoria e posteriormente à Assembleia Legislativa. E Rondônia está em construção. Então, os estados estão avançando, estão trabalhando, e mais, principalmente em função disso, que a gente está pressionando o governo para a gente sentar, para a gente definir isso, faz com que a gente fique preocupado, porque não necessariamente a gente é Amapá, mas os estados como um todo, que estão mais avançados, que modificaram, inclusive, administrativamente falando, modificaram sua estrutura, criaram secretarias, criaram institutos, companhias, e isso preocupa, porque assim, estamos avançando e não temos uma base nacional, uma estratégia nacional definida, aprovada, e isso tudo é preocupante, de fato. Bom, o Brasil, isso aqui também vocês já sabem, está fazendo a sua parte com relação às reduções de emissões na Amazônia brasileira de 2006 a 2009, foram 2,8 bilhões de toneladas de CO2. E aí nós temos isso equivalente a 45% das emissões globais para o setor de transporte, que foram 6 gigatoneladas. E aqui nós temos o que corresponde a isso. Então, com relação ao que nós conseguimos trabalhar, nós esse 2,8 equivale a todos esses países juntos, a mais que todos esses países juntos conseguiram. Então, assim, o esforço de fato que o governo federal, que o Brasil e os governos estaduais fizeram para a redução de emissões no Brasil é muito grande. E isso, de fato, tem que ser reconhecido, como a gente espera, não somente em nível nacional, mas também em nível internacional e aos subnacionais também. É importante justamente essa questão da linha de base, né? Porque a partir do momento que a gente tem uma proposta para se trabalhar a questão de rede, nós temos que definir bem essa adicionalidade. Então, a definição da linha de base é importante, porque a gente tem um cenário futuro sem o projeto, e com o projeto, o que é que ele consegue de fato reduzir. Então é isso que a gente está negociando em nível subnacional. E aqui nós temos esse gráficozinho do que já aconteceu, tá? O histórico de desmatamento 96 a 2010, a linha de base da política nacional e as metas
É de 2006 a 2020. Então, até aqui, 2012, isso aqui a gente conseguiu reduzir. Tá? Então, assim, sempre se é trabalhado um buffer. Algum estado, por exemplo, o Acre, por exemplo, deixou um buffer nas suas negociações, justamente em função dessa situação de que, e como até mesmo o Fundo Amazônia. O Fundo Amazônia deixou, trabalhou como 100 toneladas por hectare, né, para que tenha uma situação de negociação mais tranquila. No Amapá, por exemplo, nós tivemos já dois projetos de pesquisa que definimos para a floresta do Amapá. A equação alométrica resultou de que na nossa floresta nós temos uma densidade de 179 toneladas, mais ou menos 7 toneladas de carbono por hectare. Então, isso, até mesmo o CNPq verificou que é bastante alto, bastante elevado em função dos trabalhos científicos que já foram desenvolvidos. Porém, lembrando, não todos os estados, ou somente poucos estados, já chegaram nesse nível de pesquisa com relação à sua densidade. Então, a nossa floresta, em função desses dois projetos, que foi capitaneado pela Embrapa, INPA, Instituto Estadual de Florestas, e o IEPA, Instituto de Pesquisa Científica e Tecnológica do Amapá, chegaram a essa conclusão. E isso é importante para a gente. Os demais estados, obviamente, também precisam fazer essas pesquisas para que a gente possa ter uma comparação com relação aos outros estados da Amazônia. Bom, aí esse aqui é o que nós temos. De 2006 a 2012, 3,5 bilhões de toneladas de CO2. Agora, isso aqui é importante, tá? Nós temos sempre trabalhado que existem os setores e, obviamente, é importante que todos os setores estejam envolvidos. Mas é daqui que nós estamos, de fato, trabalhando. Essa aqui é a redução do desmatamento na Amazônia. Então, se nós formos colocar, alguém, quando eu cheguei aqui, estava falando conta de padeiro, né? Alguma coisa assim, conta de padeiro, é justamente isso. A redução do desmatamento, ele fez com que, com relação à nossa meta, represente em torno de 60 a 70% da meta que o Brasil colocou para que seja alcançado até 2020. E isso é importante, porque os outros setores, eles precisam também se envolver na questão e ter a responsabilidade que nós estamos tendo na Amazônia com relação à redução de emissões. E a gente não percebe isso, que os outros setores estejam tão envolvidos quanto a gente. E isso é preocupante, porque no final aquela coisa, estão continuando desenvolvendo e a gente está recebendo restrições e a gente precisa de ter esse recurso entrando, chegando até a ponta. Então temos aí alguns uns gráficozinhos com relação aos demais setores, energia, a situação de como está. Então, de fato, o compromisso voluntário de redução fica em 27%. Agropecuária, o compromisso voluntário pode chegar de 132 a 167%. Mudança de uso da floresta, olha a diferença, tá, que nós temos. Então, ainda assim, com relação ao que nós já obtivemos, temos ainda o compromisso voluntário de 63% de redução. E os processos industriais de tratamento de resíduos, acho que faltou aqui quanto não ficou, não foi colocado, tá? Então, no geral, é importante a gente saber dessa situação que nós já conseguimos e, de fato, fomos o único setor que conseguiu reduzir, os demais ainda não. Então, isso é importante para que a gente, lá na frente, quando estejamos negociando, a gente diga: olha, calma lá que a gente tem um histórico positivo. Então, isso tem que ser colocado na balança como também um peso para a gente. E aqui eu vou passar rapidamente para vocês uma proposta que nós encaminhamos ao governo federal em função das negociações da força-tarefa que a gente está trabalhando. Com relação às características da nossa proposta, definição das competências para prospecção e captação de recursos, já vemos que está sendo, não foi, não é mais nem negociado, né? Já está incorporado. Precisamos só de cumprir um monte de coisa lá, que eu acho que daqui a 2020 a gente consegue cumprir isso lá, viu, Letícia? Então, caberá ao governo federal realizar a captação de 90% das URDs e aos estados da Amazônia captação de 10% no âmbito dos seus sistemas estaduais de rede. Isso é proposta, tá, pessoal? Isso aqui ainda está em processo de discussão,
e a gente tem que continuar trabalhando isso. Manutenção de características atuais, captação centralizada dos recursos, taxa de conversão, dólar por tonelada de carbono única, diplomas nominais para doadores. A captação será centralizada no governo federal, mas não exclusiva dele, e os diplomas permanecem nominais aos doadores. Isso aqui já está incorporado, então isso aí é positivo. Parabéns, viu, Letícia? Os estados vão ficar muito felizes quando eu passar a notícia para eles. Os que não estiveram lá, né? Porque eu acho que o Acre esteve. Mais algum? Não? Tocantins? Tá. Diplomas serão emitidos por instância no COFA modificado, que a gente está chamando. Já conseguimos uma modificação no COFA, mas, gente, ainda precisamos trabalhar muito para que o Fundo da Amazônia seja mais célere na resposta. Então, isso é muito importante, a gente coloca sempre para o BNDES, nas reuniões do COFA ou nas reuniões setoriais, para a ministra. Os governadores colocam, os secretários colocam, isso é muito importante. Os diplomas serão emitidos pelo COFA e pelo governo dos Estados Amazônicos. Daqui a pouco eu vou mostrar por que que está sendo colocado isso. Definição de regra geral, decreto para alocação de recursos entre políticas federais, finalidades específicas, governos estaduais e projetos. É isso que a gente vai decidir lá. Instância do COFA modificado definirá critérios complementares ao decreto para alocação dos recursos internacionalizados e para projetos. Critérios de alocação dos recursos do Fundo Amazônia deverão ser prioritários para os estados amazônicos, mediante metodologia de estoque e fluxo. Os estados que não possuem legislação específica para a rede ou serviços ambientais deverão acessar recursos via projetos, especialmente para a construção de sua legislação sobre tal temática. Vou mostrar um gráficozinho daqui a pouco. E isso em função de quê? Isso em função do tempo que nós estamos lutando para que o Fundo Amazônia consiga alocar recurso mais rápido para os estados. Então, as propostas dos estados demoram um, às vezes até 2 anos. Tem exemplo de estado que está há 2 anos negociando proposta. O Amapá está há 1 ano, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. 1 ano e 6 meses negociando. Em agosto já foi aprovada e até agora, estamos em dezembro, de agosto a dezembro não foi assinado. Já está tudo, já fechado, já saiu até na divulgação de setembro, se eu não me engano, no boletim do Fundo Amazônia, e até agora não assinamos. Então, assim, não está em análise mais, não tem justificativa para demorar tanto um processo de marcar uma assinatura. Tá? Então, são essas coisas que entravam e a gente sempre lutando para que isso aconteça. Em função disso, fizemos uma proposta. Definição das competências para prospecção e captação de recursos. Já estamos nisso avançado, graças a Deus. Caberá ao governo federal realizar. Não, isso aqui já. Opa, desculpa. Tá. Destinação pré-definida de recursos aos governos estaduais com base em habilitação mediante requisitos mínimos, ter contribuído com a redução do desmatamento, manutenção e ou incremento dos estoques no período de avaliação. Isso foi uma coisa que os estados, com bastante área de floresta ainda intacta, lutamos para que fosse incluído de fato a discussão do estoque fluxo, porque a gente estava vendo que só os estados que mais desmataram estão recebendo recursos ou estavam recebendo recursos, e isso era prejudicial aos que menos desmatamos. Por quê? Porque a gente, por não ter desmatado, estávamos sendo penalizados. A partir do momento que a gente não desmatou, a gente tem um custo muito alto, como vocês viram. O estado do Amapá, com 73% da sua área em áreas protegidas, não é fácil manter isso, porque a pressão é de todos os lados. A pressão dos madeireiros, a pressão porque o setor madeireiro está paralisado, de fato, no estado. A pressão do agronegócio, e agora nós vamos ter um porto de transbordo. A soja do Mato Grosso, os grãos do Mato Grosso serão exportados via Amapá. Já foi licenciado, já está em processo de emissão da LI. Então, assim, é fato. Não adianta a gente querer dizer, não, não vai, não, já está acontecendo. Então, a partir do momento que isso de fato se concretize com o porto de transbordo, os sojeiros do Mato Grosso não vão querer ficar só no Mato Grosso, eles vão para lá. Já temos 14 lá, mas eles vão mais para lá. E aí, o cerrado nosso já vai ser detonado completamente. Daqui a pouco eles estão entrando na floresta. Então, isso tudo é preocupante, motivo pelo qual a gente precisa sim de apoio financeiro direto para que a gente consiga implementar políticas públicas que voltem
se voltem para o desenvolvimento de atividades econômicas, e aí eu concordo quando foi colocado, não me lembro quem colocou, a importância das atividades do setor econômico ser desenvolvido, eu acho que foi você, né? O setor econômico ser desenvolvido e as atividades econômicas de fato existirem na região para que a gente consiga vedar um pouco, paralisar um pouco o desmatamento por falta de opção. Então, a partir do momento que nós temos um produtor que não tem uma outra opção de renda, ele vai desmatar porque ele vai vender a árvore lá que o cara está querendo pagar à vista para ele lá, ainda que seja R$ 50 numa tora. Mas o governador do estado, o Camilo Capibaribe, sempre coloca: nós que temos uma política de produzir para conservar. E é mais ou menos isso. A gente precisa de fato produzir para conservar, porque sem produção, sem atividade econômica para a população que está no campo, a tendência dela é ou vender ou desmatar e vender. Tá? Ainda que seja com licença ou sem licença. Apresentar plano de controle de desmatamento e queimadas em execução, que é os nossos PPCDs, né? Então, nós temos o PPCDAN em geral e temos os nossos estaduais. Todos os estados têm, eu acho que o único que estava faltando era Roraima, mas parecem que já foi aprovado também. Possuir, o nosso, inclusive, está em processo agora de atualização. Possuir legislação sobre rede, todos os estados estão trabalhando nisso, e os serviços ambientais que estabeleça a regra de aplicação de recursos, controle social e salvaguarda. Desempenho institucional, além de estoque e fluxo, possuir estrutura de fiscalização e monitoramento ambiental, ter implementado o CAR, agora com o governo federal nos ajudando com relação ao CAR offline, isso vai para a Amazônia, vai ser fantástico, porque tem lugar que a gente não consegue ter internet. E em ao menos 10% da área, passível de licenciamento, ser responsável pela gestão florestal do Estado. Diretrizes de aplicação de recursos, políticas estaduais de rede. Os recursos devem ser distribuídos com base na legislação estaduais, nas legislações estaduais, mediante a definição de programas estabelecidos de acordo com as prioridades do Estado, mediante a aprovação de suas estruturas de governança. Bom, isso aqui é um mapinha, mais ou menos, um esquema do que a gente propôs, né? Então é justamente isso. O PRODES, obviamente, continua sendo aquele que vai avalizar todo esse trabalho. O Comitê Técnico do Fundo Amazônia atesta a redução de emissões. O Comitê Orientador do Fundo Amazônia continua definindo os critérios complementares de alocação, critérios para o projeto, limite de captação. E aí vem aquela diferença: captar 90%, captar 10% para cá para os estados. Então aí vai doadores, Fundo Amazônia, e aí acessa normalmente como acontece, e 10% pelos estados. E aí depois vem a distribuição 80, 10, que é esse o ponto que a gente apresentou para o governo federal, e a gente está nesse processo ainda de negociação. Tem outro aqui. Que essa proposta de arranjo institucional é interessante, porque de fato, o que é que a gente sentiu? Que dentro desse arranjo de governança, os estados não estavam presentes. Então, a gente fez uma proposta envolvendo os estados nessa questão da esfera consultiva e na esfera executiva, que é justamente aqui o Fórum de Governadores também ser trabalhado, continua o Fórum Brasileiro de Mudanças Climáticas e os conselhos estaduais sendo envolvidos. E na esfera executiva, tendo a instância tanto nacional quanto a estadual. Tá? Então, aqui continua sendo estratégia para cima e execução para baixo. Visão, diretrizes estratégicas, metas nacionais e planejamento. Isso foi colocado, vamos aguardar uma resposta. Aqui eu vou colocar para vocês uma análise que foi feita justamente entre as três propostas. O que era hoje, o que nós colocamos e a proposta do governo federal. Fundo Amazônia, sistemática atual, né? Característica: captação e gestão dos recursos centralizados, BNDES e COFA. Doações em geração de diplomas nominais, taxa de conversão, dólar por tonelada de CO2, única. Estados e demais beneficiários podem ter acesso aos recursos via projetos. Suspensão da incidência de PIS, PASEP e COFINS para doações recebidas. Tá? Isso aqui é o que é hoje. Tá? Então, PRODES, dados de desmatamento, MMA define limite anual de captação de recursos, CTFA atesta a redução de emissões por desmatamento. Aí nós temos BNDES, o doador. Ele passa o recurso, recebe o diploma de acordo com o resultado. Então, COFA define diretrizes, critérios de aplicação. E governo federal, prefeituras, governos estaduais, privados, incluindo ONGs, encaminha o projeto ao BNDES, ao Fundo Amazônia, e aí recebe recurso de volta.
Tá? Isso aqui é a estrutura que todos nós conhecemos. As vantagens do que nós temos hoje: simplicidade, clareza e transparência para doadores. Aqui quem fez essa análise foi, eu não lembro, foi a Receita Federal, Ministério da Fazenda, estava tentando lembrar que era da parte financeira. Então, ele foi o mais neutro possível, mas a gente sente que sempre tem, não tem como não escapar um pouquinho de vantagens a mais, né? Mas isso é importante, que a gente sentiu de fato que era uma análise tentativamente mais neutra possível. Credibilidade na gestão e aplicação dos recursos pelo agente financeiro, segurança para doadores sem risco de dupla contagem, critérios e prioridades definidos nacionalmente de forma participativa, através do COFA. Desafios: incerteza quanto ao acesso aos recursos, aprovação de projetos. Isso aqui é o grande desafio que a gente bate em todas as teclas, todas as vezes. Acesso aos recursos pode não corresponder à contribuição para a redução do desmatamento. Falta de incentivos a políticas estaduais e ações estruturantes. Falta de incentivo direto aos agentes que contribuem para a redução do desmatamento: agricultores, indígenas, comunidades tradicionais, etc. Aí nós temos a proposta dos estados, que é aquela que eu apresentei para vocês lá. Redução do desmatamento atestada pelo CTFA, geração de URED, mais distribuição das UREDs: 80% estados, 20% do governo federal. URED serão distribuídas entre estados conforme a metodologia estoque-fluxo, e ficou acordado entre os estados que seria 50-50. Cada estado designará agente financeiro para captação de recursos para suas URED. Manutenção da sistemática atual de captação e aplicação dos recursos do governo federal, BNDES e COFA. E aqui a estrutura que seria essa: continua o PRODES, continua o CTFA. Diferença: 80% de URED vem direto para os estados, 20% vai para o BNDES. Lá temos a estrutura normal de antes: Fundo Amazônia, projetos, prefeitura, estados privados, governo federal, ok. Só que aí tem uma diferença, que é justamente que os estados também podem ser, podem captar diretamente através de doadores com seus agentes, que não necessariamente é o BNDES. Então, os agentes próprios, locais, se o estado tiver, pode captar também. E os estados aqui distribuem essas UREDs com relação à metodologia estoque-fluxo na proporção de 50-50, como a gente ficou acordado. Obviamente tem a questão do diploma, que ainda tem que se discutir melhor como que seria essa parte dos diplomas e os títulos, tá? Que ainda está em processo de discussão. E o importante é que teve uma proposta. Vantagens: maiores perspectivas de acesso a recursos pelos governos estaduais, maior flexibilidade do governo estadual na gestão e destinação dos recursos captados. Desafio: incerteza quanto à destinação das UREDs, pode gerar títulos, offset. Maior complexidade para doadores, falta de clareza quanto à destinação dos recursos captados para atividade de combate ao desmatamento. O que acontece? Isso aqui foi colocado em função de uma primeira proposta. Ok. Maior complexidade, maiores custos de transação, replicação de atividades, necessidade de desenvolvimento de metodologias para repartição de URED entre estados e governo federal. Para repartição entre estados, estoque-fluxo, validade das UREDs alocadas para fim de captação de recursos. Caso agente financeiro não seja federal, haverá incidência de PIS, COFINS, etc. Então, assim, esses desafios são lógicos. A proposta está iniciando. Então, a partir do momento que ela começa a tomar corpo, a gente vai definindo muitas dessas dúvidas que estão aqui, que estão como desafio. Do governo federal, as características, né? Definição das competências para prospecção e captação de recursos, manutenção de caracteres atuais, captação, isso aqui já foi colocado. Diplomas serão emitidos por instância, COFA modificado. Definição de regra geral, decreto para alocação dos recursos entre políticas federais, finalidades específicas, governos estaduais e projetos. Instância, COFA modificado, definirá critérios complementares ao decreto para alocação dos recursos internalizados e para projetos. Definição pré-definida de recursos a governos estaduais com base em habilitação mediante requisitos mínimos, desempenho institucional, além de estoque-fluxo, diretriz de aplicação de recursos, políticas estaduais de rede. E aí é essa proposta do governo federal, que continua PRODES, CTFA, só que aí nós temos
Decreto, captação, doadores, o COFO modificado, continua definindo, BNDES, gestão financeira, e volta para cá através de projetos com finalidades específicas, e daqui os estados acessam com as definições e alocações diferentes em função não só de estoque fluxo, mas de desempenho institucional. Tá? Então, também está, é uma proposta, está em processo, meio parada agora a negociação, mas a gente tem que retomar isso. Vantagens: efetivo reconhecimento da contribuição dos governos estaduais, apoio à manutenção, aprimoramento e ampliação das políticas e ações em âmbito estadual, definição de parâmetros de desempenho institucional e metodologia de aferição, clareza e transparência para doadores e comunidade internacional quanto à destinação do recurso, fortalecimento do Fundo Amazônia como instrumento financeiro da Estratégia Nacional de Rede, promovendo sua articulação com outras políticas nacionais, PSA, áreas protegidas, PPCDAM, eixo fomento e estaduais, manutenção da atual suspensão da incidência de PIS, PASEP e COFINS para doações recebidas. Tá? Desafios: pactuação entre governo federal, governos estaduais e demais atores quanto a parâmetros para alocação de recursos, previamente à edição da norma, decreto. Isso aqui é essa discussão que a gente está em processo. Definição dos critérios e metodologia para distribuição de recursos para governos estaduais, requisitos mínimos e mínimos de habilitação, estoque fluxo, desempenho institucional, aplicação de recursos. Rapidamente, o que nós temos de 2006 a 2020 seria isso. Tá? Então, com relação ao que os estados, baseado nessas projeções, os estados receberiam, teriam essa divisão, tá? Com relação ao governo federal, monitoramento e fiscalização, todos eles, e o Fundo Amazônia aqui recebendo os projetos e tudo mais. E aqui são os valores que nós temos, tá? Com relação justamente àquelas divisões que nós temos lá. O Amapá, apesar de tudo, é bem baixinho. Agora imagina só, essa redução, menos 0,1. Até hoje eu não consigo entender como a gente pode reduzir negativamente. É, mas aí de um ano para o outro, como é que a gente vai conseguir que o satélite consiga verificar que recuperou isso? Isso aí é 30 anos para conseguir ter um resultado desse, né? Mas é aquela questão seguinte: o estado do Amapá possui um problema de nuvens durante o ano todo, em 98% do estado. Tá? Então, de um ano para o outro, pode ser que um determinado ano tinha muita nuvem, no outro ano, quando passou lá naquela área, não tinha, e aí conseguiu detectar. Ah, tem desmatamento. Ou então está coberto lá e não detecta, então aí ele acha que não está desmatado. Então tem algumas situações aí, por isso que a nossa base cartográfica está baseada em radar, que a gente está com recurso. Tiraram do Fundo Amazônia, mais uma coisa, né? Tiraram a base cartográfica, a rede geodésica do Fundo Amazônia, do nosso projeto, aí a gente teve que passar para o empréstimo do BNDES. As UREDs divididas, Amapá seria o que menos receberia em função do tamanho e tudo mais, e pouco desmatamento. O governador do Amazonas uma vez propôs, né, doar motosserra para todo mundo lá para ver se melhorava a entrada de recursos. Eu acho que talvez a gente tenha que propor alguma coisa assim lá também. Aí, mecanismo de estoque e fluxo. 2010 a 2020, as divisões também, estado do Amapá teria um pouquinho. Tá? Esses seriam os valores, né, com relação a toneladas de carbono. E aqui a distribuição de rede entre governos federais e estados. Então, números são projeções, obviamente, com base na nossa proposta. Tá? Então, não se preocupem que está tudo em negociação. E aqui é a evolução do estado do Amapá, com relação às UREDs acumuladas. Aí, chega em 2020, lá a gente vai estar rico. Queridos, muito obrigado.
Bom dia a todos. Está todo mundo firme aí, esperando o almoço. Então a gente vai assim ilustrar um pouco, talvez com algumas informações mais de Mato Grosso, né, do estado de Mato Grosso que foi colocado aqui. O ICV é uma ONG baseada no estado de Mato Grosso e nosso trabalho visa construir soluções compartilhadas para a sustentabilidade do uso da terra, com foco nesse estado. Eu vou falar então um pouco do Sistema Estadual de Rede Mato Grosso, entrando um pouco no exemplo de um dos estados, né? Falar nossa visão sobre o papel dos estados, que é muito alinhada com aquilo que foi apresentado agora pelo Cleiton, propor uma visão integrada de rede, a ser contemplado na estratégia nacional e algumas considerações não realmente finais. Então, o Sistema Estadual de Rede Mato Grosso, ele é regido por uma lei, né, que foi sancionada no início desse ano, 2013, depois de um longo processo de elaboração muito participativo, e tem os seguintes componentes, essa lei, né? Primeiro, algumas definições, que basicamente todos os termos técnicos são utilizados no, nessa lei, que é consistente com os termos das definições da UNFCCC de outros níveis. Os princípios, objetivos e diretrizes dessa lei, o seu principal objetivo é contribuir para as metas de redução do desmatamento estabelecido pelo Plano Estadual de Combate ao Desmatamento, Prevenção e Combate ao Desmatamento, chamado PPCD, que a gente acabou de fazer uma revisão. Ele tem metas um pouco mais agressivas, né, um pouco mais ousadas, avançadas do que o Plano de Prevenção contra o Desmatamento da Amazônia. E tem alguns princípios, um deles importante é a consistência com o nível federal e com todos os acordos vigentes em nível internacional, além de um princípio de transparência e a consulta. Consentimento livre, prévio informado também é colocado como um princípio de todo o sistema estadual de rede. Ele define uma estrutura, né, com um órgão deliberativo, que é a Secretaria Estadual de Meio Ambiente, né, dois órgãos consultivos, um que é um painel científico e outro que é o Fórum Estadual de Mudança Climática, e o seu órgão principal deliberativo, diretor, é um conselho ou gestor. Então, isso é uma inovação, não é um órgão de governo que toma as principais decisões mais importantes do sistema estadual de rede em Mato Grosso. É um órgão colegiado que tem uma paridade entre governo e sociedade civil, tem representação de governo federal e estadual e de vários grupos da sociedade civil, basicamente todos os principais grupos de interessados, como indígenas, setor florestal, setor agropecuário, agricultura familiar, são representados nesse conselho que é o locus da tomada de decisão. Eu vou falar depois dos instrumentos, detalhar um pouco mais. Tem um capítulo sobre elegibilidade e condições de aplicação. Basicamente, define quais são as áreas elegíveis, inclui unidades de conservação, terras indígenas, áreas privadas e assentamentos, ou seja, praticamente todas as áreas rurais, né, do estado, do território do estado, e determina, também identifica os proponentes legítimos, que incluem entes públicos, proprietários privados, comunidades com direito de usufruto, e identifica para cada situação as garantias e salvaguardas que se aplicam. Então, isso é o quadro geral dessa lei. Em termos do seu funcionamento, ele propõe, né, uma parte assim, que a gente pode chamar assim, de MRV, né, com inventário, definição de nível de referência e sistema de monitoramento, uma contabilidade de carbono e registro das unidades de carbono reduzidas, uma reserva de segurança, onde uma parte das reduções de emissões são colocadas para garantir projetos, programas ou eventuais anos futuros em que haja um aumento de desmatamento. Então, isso é essa parte aqui. A parte de ação, ela se faz através de programas de rede, que é o principal instrumento, ou
projetos isolados de rede, que já que tem alguns projetos que já existem e podem haver novos projetos que surjam, que ainda não sejam integrados em programas, né, de nível estadual ou regional ou setorial. Então, se surgir um novo projeto que ele for interessante, então ele pode ser também contemplado nesse sistema. E ações de preparação e apoio, aquilo que é chamado de readiness, né, de, então, é todas as condições necessárias para poder aplicar determinados programas, como, por exemplo, a realização do cadastro ambiental rural, e, enfim, as condições de governança, também o sistema de monitoramento estadual, todas as condições necessárias para poder funcionar programas ou projetos de rede. Em termos de mecanismos financeiros, tem um fundo estadual de rede, que é específico para financiar ações de preparação e apoio. Então, é um fundo público para, basicamente, financiar a parte de governança pública. É, e foi proposto, mas não foi incluído ainda na versão final da lei, uma companhia público-privada para chamar de carbono florestal, fomentar projetos, programas e para fazer uma gestão assim mais dinâmica desses recursos de rede. Então isso é o funcionamento proposto, né, e colocado na lei do sistema estadual de rede. Foi votado em janeiro, né, na verdade foi votado no final do ano passado, em dezembro, e sancionado no início de janeiro. E a gente está em já dezembro, né, agora, quase um ano depois, e não foi feita a regulamentação ainda. Então, a gente tem um problema também, não é só em nível, né, de governo federal, também em nível de governo estadual, de o andamento desse processo não está na velocidade que precisaria. Então, agora vamos falar um pouco da nossa visão sobre o papel dos estados, né, muito baseada na nossa experiência em Mato Grosso, mas também na interação com outros estados, especialmente mais intensamente com o Acre e Amazonas, né, de como a gente, como organização da sociedade, enxerga o papel dos estados na estratégia nacional de rede. A primeira coisa são algumas considerações. Tem que considerar, né, primeiro, uma questão de competência. Foi feito um estudo jurídico pelo Ludovino Lopes, acho que ele é conhecido nesse estudo, que justamente analisa essa competência, né, legal, tanto para atuar como para legislar em termos de rede. Também considerar o papel crescente dos estados e também dos municípios na gestão ambiental em geral, na gestão das florestas em particular. E aí, acho que não precisa estender muito, mas a gente sabe, por exemplo, toda a parte de áreas privadas, né, ela é basicamente uma gestão dos estados, tema de cadastro ambiental. Então, tem um papel assim, importante em estados que têm também grandes unidades de conservação sustentável. Existem as concessões florestais, né, que também são geridas pelos estados. Então, tem um papel grande e crescente do nível subnacional na gestão das florestas. E as iniciativas existentes de rede nos estados, né? O Mato Grosso é um dos estados que está avançado nessa discussão, definição dessa política. O Acre, digamos que está mais avançado, né, já na implementação, recebendo recursos. Amazonas também em alguma medida. Em função disso, a gente avalia que os estados têm um papel muito importante nessa estratégia nacional de rede, que a gente entende que deveria ser um mecanismo integrado, né? Quando a gente vê, por exemplo, o Sistema Nacional de Unidades de Conservação, tem um funcionamento de unidades nacionais, tem um funcionamento de unidades estaduais e até municipais. A gente tem que pensar um sistema de rede que também seja um sistema integrado, né, com o papel de cada um. Considere a autonomia dos estados para definir prioridades e também para estabelecer seus mecanismos de repartição de benefícios. Na versão da Estratégia Nacional de Rede, a que tivemos acesso bastante tempo atrás, né, Plínio?
Eu não sei se vocês viram depois, mas acho que faz mais de um ano que a gente não viu nova versão, né, nova evolução daquilo. Então, naquela versão, não tinha uma identificação clara de papel dos estados, né? E especialmente a questão de definição de prioridades estava definida a nível federal. As prioridades vai ser os primeiros 2 anos para unidades de conservação e áreas protegidas, né, digamos. Será que isso é a prioridade que se aplica em cada situação de cada estado? Né, possivelmente não, né, porque tem estados que podem estar mais avançados em outros aspectos, né? E estado como o Pará, por exemplo, que hoje já tem 60% das suas áreas privadas no cadastro ambiental, ou Mato Grosso também, situação similar, podem ter um objetivo diferente, né, ou demandas prioritárias diferentes do que outros estados. Mecanismo de como que é, relato, né, e verificação, não é reporte, estadual integrado com o federal. Por quê? Existem também especificidades estaduais, né? Por exemplo, o estado Acre tem um tipo de desmatamento que é muito menor o tamanho de cada polígono do que no estado de Mato Grosso. Então, se o PRODES tem hoje essa limitação de 6 hectares, né? É um sistema de monitoramento, já é uma limitação que está cada vez mais séria, considerando o tamanho dos desmatamentos que está reduzindo. Mas estados como Acre, especialmente, precisa de um monitoramento bem mais detalhado. Tem outras lacunas também de MRV. Se a gente olha hoje, tem um monitoramento da Amazônia, tem um monitoramento do Cerrado. Nós, em caso de Mato Grosso, estamos bem na junção desses dois. A gente tem áreas que não são monitoradas por nenhum dos dois sistemas, né, porque são manchas de cerrado dentro do bioma Amazônia, não são monitoradas nem pelo PRODES, nem pelo monitoramento do cerrado. E tem áreas que são contadas duas vezes, porque tem uma sobreposição do cerrado com o mapeamento do PRODES. Então, assim, na hora de descer para o nível estadual, tem algumas especificidades que têm que ser corrigidas. Os estados podem ter um papel para fazer isso e de forma integrada com o sistema de monitoramento nacional. Essa definição prévia do critério de repartição das reduções entre os estados e entre estados e federação, acho que foi um tema bem tratado pelo Cleiton. A gente acha também que é importante ter essa definição. E uma autonomia dos estados na captação de recursos, até para poder ampliar as possibilidades de captação de recursos, né, para não colocar todos os ovos numa única cesta. E a participação clara também dos estados no arranjo de governança, foi bem exemplificado também pelo Cleiton. Acrescentaria ampliar também essa participação para permitir uma maior participação da sociedade civil, né, que são grandes parceiros também dos estados nas suas políticas. Uma visão assim um pouco integrada sobre RED, tem muito entendimento assim de que RED é o lado dos incentivos econômicos. Mas quando a gente vê tudo o que é necessário para conseguir a redução do desmatamento e degradação florestal, tem que realmente considerar mais elementos, ou seja, primeiro, o fortalecimento do monitoramento e controle, a implementação de incentivos econômicos, e mesmo esses dois grandes componentes, a gente acha que não são suficientes se não tiver também disseminação de boas práticas, tanto nas áreas já desmatadas quanto nas áreas florestais, né? Então, vamos usar alguns exemplos sobre isso e talvez nesses exemplos tentar identificar o papel do nível subnacional. A gente vai ver em que medida esse papel é fundamental. Fortalecimento do monitoramento e controle, o primeiro instrumento é o CAR, né, Cadastro Ambiental Rural. Não sei, o CAR ele é operado pelos estados, então ele já é assim de cara, o principal instrumento aqui já é operado pelos estados. Só que para chegar realmente conseguir cadastrar as propriedades, a gente tem um papel fundamental do município. Você citou o exemplo do caso de Alta Floresta.
Se você olhar o cadastro ambiental de Mato Grosso, ele representa hoje 53% do estado. Né? Mas é quase tudo grandes e médias propriedades. De 1.000 hectares, a média é 1.000 hectares. Né? Mas tem muito poucas propriedades abaixo de 500 hectares. Agora, tem um município que fez 3 mil cadastros ambientais e que cadastrou todas as suas pequenas propriedades. É só o único município que teve uma política, né, fez um projeto para fazer isso. Hoje, como foi falado, né, esse município, Alta Floresta, ele está junto com um grupo de municípios de Mato Grosso liderando uma proposta de um programa de municípios sustentáveis para o estado. Então, essa agenda, ela vai, se ela for acontecer, ela vai acontecer a nível municipal, né, de fazer o CAR, universalização do CAR. O CAR das grandes propriedades ele acontece, né, mas das pequenas propriedades ele precisa do nível municipal. Monitoramento e fiscalização, acho que nas análises que foram mostradas pelo colega da PUC, ele focalizou muito na ação do IBAMA. Só que o IBAMA está gradativamente reduzindo o esforço de fiscalização na Amazônia. E os estados deveriam, né, assumir, gradativamente aumentar. O que a gente está vendo não é isso que está acontecendo. Os estados também reduzindo e o. Né? Pelo menos o caso do estado de Mato Grosso. Nos últimos 2 anos, teve assim, uma lacuna praticamente total de fiscalização. Acho que é um pouco excessivo falar lacuna praticamente total de fiscalização, mas uma, assim, abriu-se várias brechas. Sistema de controle florestal, sistema de controle sobre exploração madeireira. A gente tem, isso aí já dialoga mais com a questão da degradação florestal, né? Tem uma proposta de um sistema integrado de nível nacional, do DOF, mas o principal da operação, ele também é feito em nível estadual. As autorizações, todo o controle do manejo, ele é feito em nível estadual. Olhando para o lado dos incentivos econômicos, né, a gente tem, assim, alguns exemplos, né, cota de reserva ambiental. A gente vai falar um pouco sobre isso. Crédito do programa ABC e propósito de pagamento por seus ambientais. PSA, tem vários estados que já têm lei, aí mais estados do Sul, Sudeste, né? Já tem lei, já tem programas em operação. O crédito ABC, ele é muito mais uma questão de política federal. A cota de reserva ambiental, aqui, eu queria mostrar uma análise que nós fizemos sobre como isso se aplica no caso do estado de Mato Grosso. Peço desculpa àqueles que já viram isso algumas vezes, né, Plínio? Vamos olhar especialmente o caso da área de floresta do estado de Mato Grosso, porque a CRA, ela se aplica para cada bioma separadamente. Então, a gente fez um cálculo de quanto tem, considerando todas as propriedades rurais do estado de Mato Grosso, aquelas já cadastradas e simulando aquelas que não estão cadastradas, quanto tem de ativo potencial que poderá emitir cota e quanto tem de passivo potencial que vão demandar cotas, né? Esperando que seja realmente um mecanismo que vai contribuir para redução do desmatamento, prevenção de desmatamentos. Então, a gente descobriu que tem uma oferta potencial de mais ou menos 8 milhões de hectares, e uma demanda potencial mais ou menos similar, o total. Isso é uma boa notícia. A gente tem uma grande potencial de ter uma compensação entre ativos e passivos. Só que, se a gente olhar, primeiro, essa demanda potencial, ela hoje está nesse nível porque ainda não tem zoneamento do estado. Quando acontecer o zoneamento do estado, que flexibiliza para 50% todas as áreas consolidadas, ou seja, as áreas onde mais tem passivo, o passivo já pode cair né, em até 60%, ou seja, fica mais ou menos 30% do que ele seria. Aí já tem um desnível. E a outra coisa, olhando essa oferta, o quanto dessa oferta são áreas que são passíveis de desmatamento legal? Porque a cota no código, ela não se aplica somente às áreas que são aquele acima do 80% de reserva legal. Qualquer área abaixo de 4 módulos fiscais que tiver qualquer 1 hectare de floresta, isso é um potencial ativo de CRA, né? Vai poder emitir cota.
Então, se a gente olhar, aliás, uma área que tiver mantido 100% da sua vegetação nativa, ou acima de 80%, o seu potencial para emissão de CRA é tudo que for acima de 50%, por causa daquela definição de que era a referência é aquilo que era legal à época. Ele sempre cumpriu, então a referência dele é 50%. Então, na área de floresta de Mato Grosso, do total de 8 milhões de hectares de ativo potencial de CRA, são 6,4 que são de áreas que não podem ser desmatadas legalmente, e somente 1,7 de áreas que podem ser legalmente desmatadas. Então vamos imaginar uma situação, eu tenho uma demanda potencial dessa ordem aqui, de 4 milhões de hectares, para onde ela vai essa demanda? Aonde ela vai procurar, qual é o tipo de área ela vai querer comprar a cota? Dá para imaginar que essas áreas vão ser mais caras do que essas aqui, porque aqui ele tem direito de desmatar ainda. Tem um custo de oportunidade diferente desse cara aqui. Então, a cota sozinha, pegando esse exemplo já, fazendo um aprofundamento do caso de Mato Grosso, a gente imagina que seja, pode ser, tem várias diferenças contra os estados, mas a gente vai poder também encontrar situações não muito favoráveis, né, para a conservação mesmo de áreas que seriam passíveis de desmatamento legal. Então, isso é só um exemplo que mostra assim, até a que ponto é importante a gente descer realmente para um conhecimento de cada situação local para a implementação desses instrumentos também de incentivos. Para falar um pouco de disseminação de boas práticas, vou pegar o exemplo da questão da pecuária, né? Se a gente pegar a cadeia da pecuária, foi falado aqui, o grande cadeia maior, assim, responsável, diretamente responsável pelo desmatamento na Amazônia, apesar que, por exemplo, no estado de Mato Grosso, ela está reduzindo a sua área total. Então, ainda é a atividade que está gerando desmatamento, mas a área total da pecuária está reduzindo. Então, por quê? Né? Porque a soja está crescendo muito rápido. Então, a gente tem que olhar também essas questões, né, de vasos comunicantes. Né? Quem que é responsável pelo desmatamento? Se tem uma área de uma commodity que está aumentando quase 1 milhão, ou mais de 500 mil hectares por ano, né, e outra que está reduzindo praticamente tudo isso também, mas é essa outra, que é, no caso, a pecuária, que está fazendo alguns novos desmatamentos em áreas de fronteira. Então, mas de toda forma, no caso da pecuária, a gente tem mecanismo que pode se considerar de comando, controle, tanto em termos de fiscalização como de restrições, por exemplo, de empresas não podem comprar gado de área recém-desmatada, desmatada depois de 2008. Né? E nem todas as empresas estão conseguindo ainda implementar isso, mas tem sistema de monitoramento, né? Principalmente os grandes frigoríficos estão aplicando essas restrições. Então, existem restrições, por um lado. Existem incentivos econômicos, existe um crédito bonificado, etc. Mas para realmente poder acontecer uma transformação na cadeia da pecuária, precisa muito fortemente de uma disseminação de boas práticas, porque hoje não tem técnicos capacitados para fazer realmente essa disseminação. Então, é preciso um outro nível de trabalho aqui, que a gente vê que ele precisa de uma interação muito próxima com o setor privado e, obviamente, são estratégias, se não for só local, assim, um nível máximo desse tipo de estratégia é um nível estadual. Então, são alguns exemplos para ilustrar, assim, tentando ilustrar um pouco concretamente, né, da necessidade de ter as estratégias sendo pensadas e funcionando em nível estadual e municipal. Então, não tenho considerações finais, tem alguns paradoxos para colocar aqui, ver se vocês me ajudam aqui, porque estou um pouco perplexo. Depois de alguns anos, né, nesse RED, eu cheguei hoje num grande ponto de interrogação. Então, né, RED é a maior contribuição para a redução das emissões globais,
iniciativa de rede de todas as escalas cada vez mais capazes de demonstrar sua performance. Por exemplo, o estado de Mato Grosso hoje está desenvolvendo um que a gente chama de JPD, né? Seria como para um projeto, o tal do PDD, só que em nível jurisdicional, para ser validado pelo VCS. O Acre já está bem avançado nesse processo. Então, a gente está praticamente demonstrando, sendo validado por organismo internacional, que a gente reduziu tantos, e no caso são bilhões de toneladas. Legal. Mas, por outro lado, quem que vai pagar isso? Né? Sim, tá, por um lado está assim, muito forte isso, mas por outro lado está também cada vez maior a dúvida sobre essa conta. Assim, né? Então, teve, né, alguns avanços em Varsóvia, um pouco mais de definição, que vai ser o Green Climate Fund, mas assim, compromisso mesmo. Então, assim, nessa situação, por exemplo, os nossos doadores que financiaram nosso trabalho, esses trabalhos que, né, essa reunião aqui, estão se retirando. A gente está sendo negado novas doações para trabalhar sobre rede. Estão falando, bom, já está assim, desde praticamente 2007, né, faz 6, 7 anos investindo aqui, por enquanto não está desdobrando. Então, tem um momento que a gente vai acontecer, já está acontecendo uma redução muito forte, né, dos investimentos para organizações da sociedade civil nesse tema de rede. Vai haver uma retirada, agora vai ficar mais com o governo, até ter novos, né, sinais positivos. Não sei se esses que você mostrou, Letícia, vão ser suficientes, né, para remotivar investimento. Vamos olhar o caso de Mato Grosso. Ele foi o estado que mais contribuiu para a redução do desmatamento na Amazônia, mais ou menos 60% da redução do desmatamento na Amazônia aconteceu em Mato Grosso, que foi a maior contribuição na redução das emissões do Brasil. Então, uma bela performance. Mas o plano de prevenção e controle do desmatamento de Mato Grosso não recebeu nada até agora do Fundo Amazônia. Tem aquele projeto em negociação. Tá? Tem problema do projeto, a gente sabe. Mas tem também um problema do modelo de financiamento disso, porque, né, de funcionamento disso. Porque a gente está. Esse plano começou em 2009, né, vigorou em 2010, 11 e 12, e sem recurso nenhum do Fundo Amazônia. Em função disso, também ele foi muito parcialmente implementado, ou seja, a maior parte das ações propostas no PPCD de Mato Grosso não aconteceram, não tiveram financiamento. Esse ano, infelizmente, Mato Grosso foi o estado que mais contribuiu para a retomada dos matamentos. Não sei se é por causa disso. Enfim, os estados, né, a gente vê, são pioneiros no estabelecimento de mecanismos de rede, também de PSA, e a versão que a gente teve acesso da Estratégia Nacional de Rede, lá atrás, a gente achou que não valorizava bem o papel dos estados, especialmente na definição das estratégias. No mecanismo de financiamento, acho que isso está sendo agora possivelmente ajustado, e também no modelo de governança. Então, são alguns paradoxos que eu deixo aqui para a gente pensar durante o almoço. Ou talvez numa discussão, não sei se vai ter ainda. Thank you.
Boa tarde a todos, meninos. Meu nome é Fernando Castanheira. Olha, vou falar um pouquinho mais alto para vocês acordarem, né? Depois do almoço é. Mas vamos tratar de um tema aqui. Eu sou engenheiro florestal, estou na Secretaria de Assuntos Estratégicos da Presidência da República para trabalhar esse tema de florestas plantadas. E vamos discutir um pouco. Não foi um mecanismo formado basicamente com a ideia de RED, então, na verdade, é um instrumento que coopera com o conceito. E é o que a gente quer explorar um pouco aqui com vocês. Vou apresentar um pouco a estratégia que foi montada para esse projeto. É um projeto que está dando continuidade ainda está em andamento. Vou explicar um pouco isso ao longo da apresentação. Mas o importante disso é que a SAI, por característica própria, ela tem uma visão de longo prazo. Isso tem tudo a ver com floresta. Isso é uma coisa que o país está começando a ter essa nova dinâmica, a olhar ao longo prazo, a ter crédito a longo prazo. Então, floresta começa a interessar outros segmentos que não os segmentos tradicionais, tanto que investem ou atuam na área florestal. E eu vou explicar um pouco mais para frente, porque é um dos instrumentos que a gente está usando nessa política. Nós basicamente articulamos, então a SAI é um ministério, a dúvida se precisaria ser um ministério, mas é uma secretaria de planejamento de longo prazo. Isso é fundamental para um país que haja planejamento de longo prazo. E a SAI cuida desses temas. Na área da sustentabilidade florestal, a gente já trabalha, foi discutido um pouco aqui da questão da intensificação da pecuária. Nós temos um trabalho estamos instalando agora no Ministério da Agricultura um núcleo de inteligência territorial, com foco no uso da dinâmica, né, do planejamento e uso da dinâmica agropecuária no território, e por agropecuária entende-se floresta. É dinâmica rural, entende-se agricultura, pecuária, floresta. Então a gente tem uma parte específica trabalhando a agricultura sustentável, justamente na lógica de intensificação de cabeça. PPCDAN a gente já trabalhou, inclusive nós coordenamos o GT3, que era o de fomento a atividades sustentáveis. Na área de clima, a gente trabalha, tem um grupo, inclusive ex-Ministério do Meio Ambiente, Nathalie e Sérgio Margulhos, hoje é meu secretário, Nathalie Unterstel, hoje é diretora, então já tem uma expertise na área de clima, e eu militando na área de florestas. Bom, por que que tem uma política de florestas plantadas, né? Na verdade, a política florestal existe, florestas plantadas também tem. Todo mundo fala, está meio solto, não tem política pública. A própria falta da política pública já é uma política, né? A falta é uma estratégia que o país tem de ter política. Ela existe, ela está desarticulada, isso é claro, certo? Tem um pano de fundo muito forte atrás da parte florestal. A gente já tem um conjunto de políticas públicas. Você olhando pelo território, elas se complementam. Deveriam se complementar melhor, mas elas existem, estão aí para a gente ver. Então, se você olhar o nosso território, a única coisa que você não teria muito claro aonde usar era nas áreas passíveis de conversão, que em tese nem precisaria de política pública para você promover aonde acontece a economia real, né? A gente quer que aconteça também nas outras áreas, nas áreas indígenas, nas unidades de conservação, nas reservas legais, inclusive nas APP. A gente quer ter uma dinâmica do. Porque a gente fala muito em controle, comando e controle, que está muito vinculado à RED, mas o comando e controle já, a gente já sabe disso, por si só é ineficaz, se ele não vier associado à política de fomento. PPCDAN, a segunda fase, preceitua isso. Uma das ideias é, bom, legal, a gente conseguiu bacana o comando e controle, mas faltou uma coisa, está faltando a gente botar um ingredientezinho, uma pimenta que é de desenvolvimento sustentável no jogado. Então a gente começa a entender que a dinâmica de uso sustentável ela integra também uma parte econômica forte que esteja vinculada a toda uma estratégia de conservação dentro do território. Então a gente trabalha muito a questão do território, ou seja, a política existe, o que a gente quis trabalhar. Depois eu vou falar um pouquinho lá daquele cantinho lá da lei de política de nossas florestas plantadas, é essa lógica do território, ou seja, por que que eu estou falando que isso aqui existe? Se você quiser plantar floresta dentro de uma reserva legal, já existe regra. Se você quiser plantar floresta dentro de uma área de concessão pública, inclusive isso é uma coisa que a gente usa pouco e pouco a gente sabe que pode, né? Se você a área alterada que seja pública, você pode conceder, inclusive, para iniciativa privada para recomposição. Então isso é um ativo enorme que o poder público pode ter, tanto no nível federal quanto estadual, para gerar economia, né?
Então, mas isso já está regulado, a Lei de Gestão de Florestas Públicas diz isso. Nas unidades de conservação, idem, na reserva legal, idem. Então, onde que está faltando um olhar em termos de política pública específico para a legislação seria nessas áreas passíveis de conversão no que tange a florestas. Partindo do pressuposto que floresta é sempre a melhor opção ao uso alternativo do solo, seja qualquer floresta, qualquer. Política de florestas plantadas, a gente não está falando de uma espécie, nem de um segmento. Nós estamos falando de todas as espécies que podem ser plantadas, certo? Com a mão do homem, com fins prioritariamente econômicos. Essa é a ideia geral de uma política de florestas. Então, essa é uma política de fomento, muito claramente, certo? A gente tem quatro eixos de estímulo de objetivos maiores da política. A primeira delas é o Brasil, é um mercado de produtos florestais, não estou nem falando de subprodutos e serviços. Só de produtos gira em torno de 220 bilhões de dólares ano. O Brasil participa com 8, é traço nesse mercado. É um mercado gigantesco, lá externo, e a gente participa com muito pouco. E o Brasil, não só pelo nome, mas pelas nossas características, deveria ter uma economia florestal muito mais robusta, né? Países igual o Canadá exportam 100 bilhões. É lógico que eles estão em cima dos Estados Unidos, que é um grande consumidor. Mas a gente precisava ser um player mais importante florestal do que é hoje. O mercado, isso é uma notícia ruim, porque quando a gente passa a ser global player, a gente começa a pensar em melhores práticas. Como nós somos mercado interno todo mundo sabe, não é lá muito interessado em qualidade, né? Ou origem, ou o que quer que seja, a gente atravessa por problemas que a gente conhece bem na área de produtos florestais. O outro, então a gente está seguindo uma lógica que é, ó, eu preciso também garantir o abastecimento de cadeias. Na verdade, eu não queria discutir floresta. Floresta é meio do processo. O que me interessa é o que... Ninguém derruba floresta por derrubar, ninguém planta floresta por plantar. É para alguma coisa. Então, o que me interessa, na verdade, é comércio. Somos nós que consumimos. É isso que gera demanda. Certo? É isso que faz... A oferta, ela vem a partir de uma demanda. Isso é muito claro, mas as políticas públicas, principalmente na nossa área, é tudo para a florestinha. Você pensa no boi, você pensa no bife no teu prato. Na floresta, você pensa em madeira, você pensa no diabo da madeira caindo. Você não consegue vincular o que se destina essa madeira. Isso é um erro conceitual. Isso é a base de uma economia florestal. Você entender que você planta floresta para um bem. E que isso é importante, que tem que ser feito. E que ele é melhor em termos de impactos que os seus substitutos. Então a gente precisa, o Brasil tem uma cadeia florestal bastante importante, isso é determinante na área de plantio florestal. Ninguém planta floresta à toa, ninguém não vai ter essa coisa, gerar. Todos plantam florestas com uma racionalidade econômica. Então, o território florestal é muito fácil de identificar. A gente precisa reduzir pressão sobre remanescentes nativos, aí a gente vai tocar talvez no tema que seja mais afeto à rede, que é a questão de um dos projetos, dos planos nossos, que é a siderurgia. A ideia original da siderurgia era justamente isso, porque o Brasil tem uma das melhores matrizes em termos de produção de carvão, né, de aço. 30% do nosso aço é produzido a partir de carvão vegetal de origem florestal, né? Só que essa origem, metade é nativa, metade é plantada. E os outros 70% vem de carvão mineral, ou coque. Ou seja, a estratégia que o Brasil foi é, vou substituir essa parte que vem de florestas nativas por plantadas. Essa é a estratégia do plano de siderurgia. Que a ideia que vem por trás disso é diminuir pressão sobre remanescentes nativos. E aí bate de frente, vai ao encontro da questão da redução de desmatamento. Principalmente desmatamento ilegal, lógico, né, que esse é um foco principal. E mitigar efeitos de gases de efeito estufa também está na matriz, no pano de frente da política, porque um dos princípios que a gente tocou é integração entre políticas públicas. As políticas públicas estão aí, nós temos um rol de políticas que tratam da política agrícola, política do meio ambiente, política nacional de gestão de florestas públicas, política de mudança do clima, política de biodiversidade, essas políticas não se conversam. Então, quando você cai numa política operacional, igual a gente está tentando trazer aqui, essas, obrigatoriamente, ela tem que começar a estar dentro desse negócio. A estratégia, no real, né, o que foi colocado aqui, o RED está muito bonito, quem paga? Então, nós estamos chegando aqui no concreto. Como é que a gente traduz isso para campo? Saímos da filosofia e íamos para... Então, esse é um objetivo claro que a gente trouxe já desde o início, que é a integração entre política pública, e a questão de mudança do clima entrou como o pano principal para uma coisa muito básica. Ela estabelece meta.
Então, de cara, eu tenho no mínimo 2 milhões de hectares para plantar de florestas no Brasil só para atender a questão de mudança do clima. Isso, 2 milhões de hectares, o Brasil tem 7, bastante coisa, só para um elemento, né? Pensando numa cadeia. A gente tem alguns desafios em termos de política pública, falou-se da descentralização, a gente viu aqui que é o desafio. Cada vez mais os estados e municípios vão trabalhar mais o seu desenvolvimento florestal. Estava em Tocantins agora discutindo o plano de desenvolvimento florestal do estado de Tocantins. Mato Grosso do Sul fez isso, Mato Grosso está fazendo, Goiás está fazendo. Então, vários estados estão trabalhando o seu plano de desenvolvimento florestal. Amapá também, inclusive, tem Instituto Estadual de Floresta. Era uma colega florestal, claro, não sei se ela ainda está lá. Então, a descentralização. Isso. Bom. Não sei porque que entrou primeiro, mas plantar floresta é absolutamente necessário. O Brasil precisa, desde Florã, né, já se falava, a gente precisa plantar floresta, né? Essa cultura florestal que o Brasil já teve e a gente perdeu, precisa voltar. A gente precisa plantar floresta, tá? Então, a gente precisa ter. Aí vem uma questão específica, que foi quando a gente foi trabalhar lá. Havia uma necessidade de separar nativas e plantadas em termos de política pública, de estratégia. Eu, como florestal, me incomoda um pouco isso, lógico. O trabalho inicial que a gente fez foi o seguinte: bom, vamos separar porque são regimes de produção bastante diferenciados. Quando você pensa numa estratégia de floresta plantada, é o regime de desenvolvimento dessa estratégia econômica e de articulação entre cadeias, como é que ele é feito, é bem diferente da nativa. E uma outra coisa que é muito particular às nativas é que hoje, sem medo de errar, pelo menos 80% do desenvolvimento das florestas nativas está na mão do Estado. É a estratégia que o Estado tem que fazer com a lei de gestão de florestas públicas. Hoje a gente tem pouquíssima área na mão de privados na Amazônia capazes de ofertar matéria-prima consistente para longo prazo. Hoje, 3/4 do que a gente consome de madeira vem de florestas plantadas, em 7 milhões de hectares. Ou seja, é basicamente porque a lógica política muda um pouco. Então, a gente precisa de ter uma conceituação, por que que a gente tem uma política. A gente ainda tem uma visão muito pouco sistêmica, como falei, a gente não integra as cadeias, não pensa. Aqui deveria certamente ter Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio. Né? Como eu falei, é chão de fábrica. Tem que trazer Ministério da Agricultura junto, Ministério do Desenvolvimento Agrário. Não adianta a gente ficar conversando em termos só conceituais. É importante, mas ele não resolve. Bom, aqui vou jogar um pouco mais rápido, porque não é o mais importante. Tá? Isso aqui eram só conceituações. É bacana entender que no passado, na década de 70, o Brasil, por uma opção estratégica, consolidou grandes cadeias, grandes estratégias, né? O Brasil tinha que ter um polo siderúrgico para ter o aço, e aí a sua indústria automobilística, e precisava também ter uma indústria de papel. Por isso que falou setor de celulose e papel. Isso não existe mais, setor de celulose e papel. Hoje existe setor de celulose e o setor de papel. Hoje se planta, fazem grandes empresas de celulose de mercado, que não são mais integradas ao papel. Porque o papel hoje, o Brasil, na verdade, a América Latina tem um potencial muito pequeno para papel. Nós não somos tão competitivos. O mercado consumidor de papel é pequeno. Que é forte celulose, celulose de mercado, e esse é pesado. Mas no passado a gente teve uma estratégia, né, nessa linha, né, de grandes empresas vinculadas a cadeias produtivas. Hoje a gente já tem uma nova dinâmica entrando. Hoje, a questão do uso da madeira para energia, o maior consumidor de madeira do Paraná é a Perdigão, que não é do setor florestal per se. Ninguém nunca imaginava que a Perdigão passa a ser. Então, secadores de grãos, quem movimenta a caldeira para abate de animal. Uso de energia para siderurgia. Então, isso é uma coisa que é uma nova dinâmica que tem. E a outra é a parte de madeira sólida para construção civil. Isso passou na nossa frente. O móvel brasileiro hoje é feito de MDF, uma tecnologia meio da década de 50 do século passado, que há muito pouco tempo a gente comprava móvel de madeira maciça, né? Hoje, aí depois passou para compensado, hoje é MDF, 100%. E 70% do móvel brasileiro é de madeira. Então você tem novas dinâmicas de uso de madeira. Bom, e construção civil vai mudar. A gente vai tá trazendo novos aspectos tecnológicos para casa, para fins estruturais. Como tem nos Estados Unidos, metade das casas americanas são de madeira. Isso, você vai no Japão, Europa, isso é pesado. E a gente agora está começando a trabalhar no Programa Brasileiro de Qualidade da Habitação, essa questão de normalização de fins estruturais, que aí são. Elementos de madeira de pequena espécie, basicamente advindos de florestas plantadas.
Então, se você olhar os tapumes de obras hoje, eles são, não é mais aquele compensado rosa, né? É um painel de OSB. Esse painel de OSB é um painel estrutural que se usa junto com wood frames, que são outro mecanismo. Bom, mas o que eu queria mostrar nessa aqui é só para mostrar que a gente hoje tem uma capacidade muito maior e que é a melhor da história. Eu não preciso usar dinheiro público, como eu usei no passado, para movimentar esse negócio. A gente tem dinheiro do mercado e não é pouco. Diferentemente do RED, o mercado tem como movimentar essa economia. A gente, apesar disso, o BNDES é um grande aportador de dinheiro público na área florestal, principalmente grandes cadeias associadas. Quer dizer, o Estado ainda banca bastante parte desse desenvolvimento. Então, e a gente tem mecanismos, e eu vou discutir isso um pouco para frente. Bom, como eu já te falei, integração. Isso é engraçado, porque o ABC e o Plano de Siderurgia, eles repetem o número. Isso é um erro. E a gente não quantifica isso em carbono. Não sei se vocês já repararam. É o único plano que não tem quantificado de verdade quanto que carbono. Eu tenho uma meta, mas não quantifiquei. E ela está repetida. O ABC é o Plano de Agricultura de Baixo Carbono, que é o Plano Agricultura. E o Plano de Siderurgia repete. Como eu falei, na siderurgia a estratégia era de substituir nativa por plantada. E no ABC você tem três estratégias, né? Recuperar a área degradada, pasto degradado, a parte de plantio florestal per se e a parte de integração lavoura, pecuária e floresta. Então, esses dados ainda estão mal ajambrados, né? É um bom desafio para nós inserirmos a questão florestal, principalmente via esses planos, que aqui ainda tem o plano indústria que eu não comentei, né? Bom, eu vou falar um pouco do Ministério da Agricultura. Mas é de se espantar que um setor, que é o quarto do agronegócio brasileiro, não esteja numa política agrícola. E a gente fica falando muito de instrumentos inovadores, de cálculos e tal. Quando você analisa, na verdade, a gente tem um monte de instrumentos que a gente utiliza muito pouco. A área florestal, por exemplo, não utiliza quase nada dos instrumentos que estão na política agrícola. Então, seguro, crédito, pesquisa... Nós estamos falando aí de... Porque pesquisa só é a Embrapa, que está embaixo do Ministério da Agricultura. Né? Seguro rural, crédito, habitação, eletrificação, energia. São instrumentos que já estão disponíveis para a agricultura tradicional e que o setor florestal pouco se apropria disso, para falar com verdade, quase nada. Então, a gente precisa entrar nessa sistemática do que já existe. Para que ficar inventando? Então, primeiro ponto, meu amigo, traz para cá que eu quero usar esses benefícios também. Nós estamos falando de 200 bilhões que a gente bota em plano safra todo ano. Né? E o setor florestal pouco pega dessa história. Então, a gente tem alguns objetivos, isso aqui eu vou passar, porque isso aqui já é meio chavão, mas o que interessa aqui é que a gente tem capacidade, no mínimo, para dobrar a área de florestas plantadas. E dobrar a área de florestas plantadas, 14 milhões de hectares, isso é 1,6% do território brasileiro. Hoje nós ocupamos 0,8%, quer dizer, é traço dentro da estratégia brasileira de uso e ocupação do solo. Só, né, de áreas degradadas, a gente poderia ocupar 20 setor florestal aí, tranquilo, nos próximos 200 anos, só para reflorestamento. Então a gente tem espaço. Então o setor florestal, mesmo que dobrando, ele ainda é traço em termos de ocupação de área, porque a gente investiu muito em tecnologia de silvicultura, ou seja, a nossa produtividade por área é muito alta. Isso para as principais espécies florestais. Tá? Isso aqui é uma coisa que eu quero conversar, orientação institucional. Isso era um problema que a gente tinha. Florestas está em todo lugar. Você vai pegar a Lei de Política Agrícola de 91, lá fala de florestas. Você vai pegar a Lei de Política Meio Ambiente, Política do Meio Ambiente, fala de floresta. A Lei de Gestão de Florestas Públicas fala de floresta. A MDA fala de floresta. Floresta está em tudo. Só que o que é a floresta? Em qual recorte que a gente vai dar a floresta? Quando você trata de um recorte desse, não existe. Não existe esse recorte. Então você precisa de uma governança. Falar recorte em floresta é ruim, né? Vou usar outra palavra, né? Mas você tratar... não podia perder essa, não levantei a bola. Mas o fato é que a gente precisa ter uma estratégia em relação à questão institucional. Porque não é uma questão simplesmente de você tirar de A ou B. É de você inserir a questão florestal em todos. Era aquela velha história se a gente precisava ter um Ministério do Meio Ambiente, ou na verdade todos os ministérios tinham que ser um pouco o Ministério do Meio Ambiente.
Né? Essa verdade é que a gente tirou o peso da questão ambiental dos outros ministérios. Isso agora a gente tem que trazer essa questão muito forte para eles, para o planejamento ser inserido. Então, a ideia de você trabalhar a orientação institucional, na verdade, foi de angariar outros ministérios que trabalhem também com a questão florestal. Bom, o que, que a gente está propondo? É uma primeira fase, ela ainda está em construção, porque ela está avançada no âmbito do governo, mas ainda tem um... Se tratando de burocracia estatal, é bem complexo. Mas a gente trabalhou um projeto de lei, que eu vou falar um pouquinho dele para frente, junto com o projeto de lei, porque ele organiza o que é florestas plantadas e como é que ela vai estar, como é que ela vai atingir aqueles objetivos que a gente falou lá. Nós estamos trabalhando um pacote que a gente chama de investimento, mitigação de riscos e redução de custos. O que é investimentos? Fundos de pensão. Fundo de pensão está aí. Você vai olhar os Timberlands, historicamente investem em florestas há décadas no setor florestal, no andar de cima. Na área, aqui no andar de baixo não acontece isso. Há um medo danado e com razão. O Brasil tem condições, tem se apresentado condições apropriadas para receber esses investimentos que tem tudo a ver com o setor florestal, que é um setor de longo prazo. Então, a gente está numa conversa bastante forte com o pessoal de fundos de pensão nacionais, porque ele também resolve um problema importante, que era a compra de terras por estrangeiros. O Brasil proibiu a compra de terras por estrangeiros, por vários fatores. Os fundos de pensão nacional podem entrar nesse mix comprando as terras e entrando em partnership com outros atores, inclusive internacionais, porque a terra, no sentido, era a garantia do processo, né? E continua sendo, para a área florestal mais do que tudo, né? Então, os fundos brasileiros, eles têm... e eles capitaneiam também outros investimentos, né? Eles vão juntos porque são fundos importantes. Hoje, mais de 2 bilhões e meio de reais já foram investidos em área florestal por fundos de pensão. Mas isso é um traço dentro da possibilidade que os fundos têm. Cédula de crédito florestal. São cédulas de mercado, novamente, vocês estão vendo, eu estou pegando dinheiro de mercado, né? Cédulas de crédito florestal é outro instrumento que você tem no mercado para você fazer negócios florestais regulados a partir de um... Já existem várias cédulas de crédito na área rural, são contratos de compra e venda, né, regulamentados. Então, a gente está fazendo uma específica para florestal, porque ela tem uma característica. Esse é outro ponto que a gente bota muito. Floresta não é agricultura, per se. A agricultura tem uma perspectiva de curtíssimo prazo, às vezes de semestre. Floresta, nenhuma floresta vai ter esse prazo. No mínimo, a gente está falando em planejamento de 5 a 25 anos. Então, os instrumentos que se aplicam à floresta, mesmo que projetados no que já existem, eles têm que ser adaptados. A cédula de crédito é um disso. Seguro rural. O próprio pessoal do fundo de pensão pediu isso. Falou, a gente quer ter mais segurança, seria interessante ter um seguro rural florestal. Existe o seguro. Só que ninguém pega porque é caríssimo, os parâmetros do seguro são todos norte-americanos. O maior problema de sinistro que a gente tem no Brasil não é incêndio, não é roubo, é vento. Porque em São Paulo são os ativos que são mais cobertos por seguro rural e lá dá vento e derrubou floresta, vento é um problema grave. Os caras cobrem até e desastre avião. Mas então, assim, tem um problema de informação, às vezes coisas triviais que você pode resolver ajudam. A gente quer, nesses dois últimos, na verdade, são reduções tributárias, para a gente incentivar o uso de resíduos florestais, ou seja, aumentar a produtividade por área, e justamente para você não ter que precisar de mais área para produzir a mesma quantidade e usar o máximo possível do ativo que você tem em produtos. Exaustão florestal, a gente está conseguindo, junto com a Receita Federal, mudar a ótica. A exaustão é um conceito tributário, contábil na área florestal. Eu não vou nem explicar aqui para vocês, porque a gente já está revertendo esse processo. A ideia, na verdade, é ter uma redução de PISCO, um crédito de PISCOFIS para quem vende madeira, numa primeira etapa, porque o que a gente teve de inflação de matéria-prima e insumo no setor, não é só o setor florestal, mas foi alto. Então, uma das coisas que a gente estava trabalhando era justamente minimizar esse custo a partir de uma questão tributária. Isso aí é uma discussão que a gente está na Receita Federal do Brasil com sucesso. Agora estamos só esperando o momento adequado e possivelmente vai ser março do ano que vem. Só para vocês terem uma ideia, do anteprojeto de lei, os elementos principais desse projeto são isso. A gente pegou ela tem 20 artigos, super enxuta, a gente quis deixar ela claro. Governança é Ministério da Agricultura. Muita gente não gosta disso, mas
é uma coisa que a gente fortaleceu justamente do ponto de vista operacional. Quem tem os instrumentos para fazer política pública na área de fomento, naquelas áreas que a gente se dispôs a trabalhar lá atrás, é o Ministério da Agricultura. Mas a gente está criando, esse nome ainda não sei se vai ser um comitê, está sendo trabalhado, esse é o único ponto que ficou, entre aspas, de dissenso entre o governo, é essa governança maior que vai ser um comitê, comissão, nome, eu não sei, mas vai ter uma comissão justamente de governo e outra da sociedade civil para monitorar essa política. Então não vai ser de uso exclusivo do Ministério da Agricultura, mas tem que ter um pai nessa criança, porque também um cachorro de 20 pais morre de fome, né? Então a gente precisava de um pai, a gente embalou, porque o trabalho da SAI foi um pouco de embalar essa criança, fazer ela ficar bonita. Então o Ministério da Agricultura topou. E a gente abriu, na verdade não foi uma imposição, a gente colocou isso na mesa, os instrumentos, e o Ministério da Agricultura topou tocar isso. Então a gente conceituou que a floresta plantada obrigou, e aí isso a gente já está começando a trabalhar, independente do projeto de lei, o plano de desenvolvimento, porque era condição sine qua non que o Brasil tivesse um planejamento, já que a gente trata de longo prazo, a gente tem que ter obrigatoriamente um plano de longo prazo para a área de floresta, que case com as estratégias que nós estamos falando. Então, obrigado, independente se vai ter ou não, isso aqui a gente obrigou a necessidade de construir um plano, e a SAI está construindo aí um acordo de cooperação entre SAI, Ministério da Agricultura, Ministério do Desenvolvimento e Indústria e Comércio, para trabalhar o plano de desenvolvimento de florestas plantadas. A gente quer também trabalhar muito o estímulo a sementes e mudas, que tem tudo a ver. Hoje a gente tem um passivo a ser recuperado e nós não temos sementes e mudas. Isso é um dos gargalos da lei florestal. Nós não temos como fazer esse passivo vingar. Nós simplesmente não temos sementes e mudas no Brasil. Se você quiser recuperar essas áreas degradadas, você não tem como fazer. E isso aqui, eu trabalhei no Ministério do Meio Ambiente de 95 a 2000. E lá a gente coordenava um plano nacional de sementes florestais nativas. Ou seja, faz pouco tempo que a gente está discutindo isso. Bom, DOF de espécies exóticas. Meu Deus, falei exótico, mas eu queria falar nativa. Esse é um problema. A gente critica muito, eucalipto, pinos. Mas quando a gente quer estimular o plantio de nativas, a gente encontra um monte de barreira operacional para trabalhar. O DOF é um deles. A despeito da boa intenção do comando e controle em ter que... Porque eu vou plantar um mogno. Meu amigo, eu tenho que plantar, mas eu tenho que garantir que o cara não vai pegar um mogno nativo para botar junto. Só que o que eu faço? Bom... Esse cara que plantou mogno, eu tenho que licenciar ele antes. Ó, eu estou plantando esse mogno aqui nessa área, eu vou lá na Secretaria de Meio Ambiente, faço o licenciamento. Daqui 30 anos, vou colher esse mogno, eu tenho que entrar no DOF, me cadastrar no documento de origem florestal. Se eu estiver no Pará ou Mato Grosso, eu tenho que entrar no Sisflora, que é um outro sistema. Me cadastro nesse sistema, vou vender para você lá em São Paulo. Você que vai comprar duas tábuas desse mogno, você tem que se cadastrar no sistema, abrir um pátio com pessoa física, para receber isso aí, saber qual caminhão que vai te levar lá. Chegou lá, recebeu as duas pranchinhas, aceitou, beleza, fecha o pátio, plantei eucalipto. Simples assim. Né? A gente não estimula o que a gente gostaria que estimulasse. A gente precisa ter uma recuperação com nativos, mas a gente ainda tem uma visão de comando e controle que impede a gente pensar. Então a gente está trabalhando a questão de... Vai ter uma regulamentação específica, quanto, desculpa, que não é exótica, é nativa, que é a questão da gente fortalecer o plantio de espécies nativas. Como é que a gente simplifica até mais do que a gente tem hoje para eucalipto e pinos, como é que a gente simplifica quem quer plantar? A Mata Atlântica está tendo exemplos belíssimos de plantios de espécies nativas para fins madeireiros, inclusive. Pau-brasil para arco de violino. Tem, na Bahia já tem movimentos desse tipo, que são belíssimos, mas tem N dificuldades, e a maioria das dificuldades são colocadas por nós mesmos. Nós mesmos falamos o governo. Bom, o que a gente tem? Bom, isso foi a construção disso, desse negócio, não é uma coisa de uma pessoa só, é muito curta, né? A gente, desde 2010, então a gente já está trabalhando isso há 3 anos, agora já está numa discussão na Casa Civil, e a gente espera que até já março do ano que vem esteja no Congresso Nacional. A gente está fazendo uma articulação, isso que eu estou fazendo aqui é uma parte desse trabalho, explicar para vocês o que a gente está fazendo. Aquele pacotinho de investimentos que eu falei, nós estamos, até março nós vamos lançar. O que tem a ver com o REG nessa história? O que eu acho é importante mencionar alguns pontos, deixa eu já botar todos, seriam isso, ou seja, a gente precisa plantar, porque só pelo simples ato de plantar a gente está absorvendo carbono.
A gente tem que, a política ela obriga a gente a olhar pelo território, tanto que a gente está instalando esse núcleo de inteligência territorial para olhar isso do ponto de vista de geoprocessamento. O foco vai ser o trabalho sobre áreas degradadas, então a gente vai convergir para fomentar, nós vamos pegar aquele acordo de cooperação que a gente quer com o Ministério do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Agricultura, é justamente para pegar, olhar sobre a siderurgia, que inclusive tem o Ministério do Meio Ambiente envolvido também, mas a gente ainda não conversou com o MMA sobre isso, como é que a gente vai interlar. Mas a ideia é justamente sobrepor o plano siderurgia às áreas degradadas e a gente vai fazer buffer, porque a gente sabe aonde estão as áreas, os ativos, os principais polos siderúrgicos do Brasil. A gente vai fazer um buffer, a política tem que ser orientada naquele território. Não adianta plantar floresta em Rondônia para atacar essa parte de siderurgia. Então a gente quer trabalhar isso. Então, a gente precisa mensurar a questão do carbono, né? E, bom, a gente tem que dar uma revisão no Plano Nacional de Mudança do Clima com esse novo olhar um pouco mais acurado. A gente vai tentar trabalhar um pouco mais essas informações. Como eu dei o exemplo aqui do Plano de Siderurgia, se a gente se sabe onde estão os polos siderúrgicos, são três no Brasil, Mato Grosso do Sul, principalmente Minas, e no eixo Pará-Maranhão, é simplesmente você trabalhar nesse território, assim como a gente fez na questão do arco do desmatamento. Né? A gente tem aqui uma... Estou passando rápido porque o tempo já foi. Então, em termos de salvaguardas, a gente acha que para a área florestal o desmatamento zero é muito fácil. Não tem por que a gente entrar em novas áreas. Simplesmente a gente tem área de sobra no Brasil sem precisar de novos desmatamentos para a gente fazer plantio. A gente trabalhou, e isso está na lei, a questão de melhores práticas, de forçar a questão, principalmente de investimentos públicos, vinculá-los a melhores práticas que já tem, isso é moeda corrente, a própria FAO tem para a área de florestas plantadas um guia de melhores práticas. Parte de co-benefícios, a gente entende muito claramente que, como eu falei, qualquer floresta, mesmo a pior floresta de eucalipto, ela faz uma integração entre reserva legal, todos os as empresas, grandes empresas, elas têm sua reserva legal. Então, a pior floresta eucalipto é ainda assim um abrigo para a biodiversidade, reduzido, mas é. Então, a gente tem melhor que qualquer desmatamento ou conversão. Então, a gente vai gerar conhecimento, a floresta melhora a questão edafoclimática em relação às áreas passíveis de conversão. Reduz pressão de nativas, esse é o maior, acho, co-benefício do processo como um todo. E a gente estimula a recuperação produtiva, né? E a ideia é tentar estimular as nativas, só que essa coisa do prioritariamente nativas é fácil escrever, mas é difícil colocar, né, em prática. Isso a gente trabalha com o pessoal de rede de extensão, é muito complicado, porque a gente criou uma imagem negativa em relação à nativa, araucária, por exemplo, que ninguém quer plantar. Eu vou plantar esse negócio, mas não colho. Mesmo se for para... a gente vendeu essa história e é muito difícil você estimular as pessoas a plantarem nativo e sementes e mudas. Bom, de maneira rápida, era isso que eu tinha para falar, isso que meus contatos, fiquem à vontade, tá bom? Boa tarde, pessoal. Bom, eu sou o Plínio, eu sou cofundador e diretor executivo da Biofílica e vou tentar falar um pouco de quais as nossas perspectivas do ponto de vista de iniciativa privada
para investimento nesse mecanismo aí que está em discussão hoje. A gente também tem um trabalho recente no mercado das cotas de reserva ambiental. O Peter chegou a falar para... Eu deixei no anexo aqui um pouco de CRA. Eu acho que a Roberta vai falar bastante disso com a BV Rio, então eu vou focar mais no nosso entendimento do que saiu de Varsóvia, de como é que se deu o desenvolvimento desse mecanismo e tentar explicar por que que a gente ainda está aqui nesse debate depois de tanto tempo. Infelizmente, restaram poucos investidores privados ainda interessados nesse mecanismo. Então, dividir a apresentação um pouco, o que que é? Eu acho que às vezes, às vezes na discussão, eu tenho a impressão que o interlocutor tem dificuldade de entender o que que significa o investimento privado nesse mecanismo. Vou tentar explicar um pouco a nossa lógica, tratar um pouco da diferença, saiu errado aqui a ordenação, de origem pública e origem privada. Dois slides, é meio óbvio isso, mas acho que vale a pena alinhar esses conselhos. Vou falar um pouco da biofílica. Eu acho que o nosso modelo de negócio ilustra como é que essas iniciativas privadas, até similares, operam, quais são as expectativas, quais são os riscos. Um pouco dos resultados de Varsóvia, mas eu acho que falou praticamente tudo ali. Eu fiquei a semana toda lendo esses 1000 documentos que eu não tive tempo de ler em Varsóvia. E eu fiz um recorte muito no sentido de olhar para a história que é a ferida, né? Que é a questão do offset. Então, o que que esses documentos estão dizendo, não estão dizendo, como é que tem sido o entendimento tanto aqui, mas também lá fora do que saiu de lá, de Varsóvia. E um pouco de recomendação nossa, enfim, se é que eu posso falar por algum tipo de setor privado da história no Brasil. Todo mundo aqui está cansado de saber disso, mas a gente entende investimento privado dentro do conceito de serviços ambientais e serviços ecossistêmicos, né? A gente tem as categorias, suporte, provisão, regulagem, cultural. E para a gente, rede, investimento privado em rede, significa investimento em serviço ambiental. Então, quando a gente pensa em empresa investindo, a gente está investindo no... A gente quer ser remunerado pelo serviço que a gente presta em conservar esses fragmentos, esses ecossistemas funcionando. A gente entende que a gente tem capacidade de gestão, capital, eficiência, métrica, recursos, pessoas que podem, se bem geridos, conservar fragmentos florestais ou até grandes áreas de floresta. E a gente espera quando a gente realiza esse investimento, a gente espera uma remuneração por esse serviço. Então, para a gente, o pagamento do carbono não é vinculado ao fundiário, quer dizer, a propriedade da terra, a propriedade do ativo floresta, e sim está vinculado ao nosso esforço de conservação nessas áreas. Aqui são só questões conceituais que eu acho que ajuda a explicar. Essa questão da propriedade, ela é importante, porque... Desculpa. Na Amazônia, já que a gente está falando de Amazônia, basicamente a gente não tem áreas de floresta dentro de propriedades privadas com uma boa titulação que você é capaz de desenvolver uma atividade de conservação no longo prazo. A gente olha aquele mapa, aquele grande espaço verde, a gente acha que, putz, tem um monte de lugar para trabalhar. A verdade é que não existem essas áreas para trabalhar privadas. As que tem, a biofílica particularmente conhece muito bem, dá para contar aqui, tem menos de 10 áreas com algum tipo de escala bem titulada. Então, se a gente está pensando em algum tipo de trazer investimento privado, a gente precisa necessariamente pensar em modelos onde essa iniciativa privada possa trabalhar em áreas públicas, algum tipo de acordo onde a gente pode aportar esse capital, esse know-how, esse serviço de conservação. Aqui é uma estatística básica, né, acho que esse aqui é um estudo do Amazon, mas terras privadas na Amazônia é 22%. Tá? Mas o privado na Amazônia, ele se tornou privado legal porque ele desmatou no passado. Quem desmatou provou propriedade e recebeu o título. Então, falar RED em área privada na Amazônia, você não está falando desses 22, porque uma boa parte disso aqui já foi desmatado. Tá? O que não foi desmatado tem disputa por terra gigantesco. Então, todo empreendimento florestal nativo em larga escala tem algum tipo de disputa. E às vezes acaba sendo um lugar muito fácil para as pessoas... Ah, mas tem lá uma comunidade ou um grupo, às vezes até grupos criminosos organizadamente questionando aquela área. Tem mesmo, em todas as grandes áreas de floresta privadas tem grupos
questionando aqueles títulos, aquela posse, etc. Então, o que eu estou querendo dizer é que se é a intenção do governo, da estratégia, do país, aportar esses investimentos privados em conservação, e o RED é um mecanismo para isso, a gente precisa encontrar algum modelo onde o privado possa trabalhar, seja com o público, seja no nível dos programas estaduais, ou seja diretamente com as comunidades que vivem nas RESEX, nos territórios indígenas. A gente, por exemplo, tem um projeto numa reserva extrativista em Rondônia. Você tem projetos em territórios indígenas, você tem o projeto do Suruís, que é um projeto conhecido, etc. Então, esse modelo de PPP, ele precisa acontecer. A diferença entre origem pública e origem privada. Talvez a gente já tenha mostrado esses slides para alguém, mas coisas óbvias, mas acho que a gente esquece disso no debate, né? Da onde vem o dinheiro do Green Climate Fund? Da onde vem? Alguém, em algum momento, pegou ativos ali da natureza, juntou com capital, pessoas, transformou, vendeu, gerou dinheiro, isso foi recolhido em impostos, e esses impostos desses países são transferidos via doação para, no caso do RED, para países em desenvolvimento, para desenvolver atividades aí de conservação, de monitoramento, etc. E a partir de indicadores de performance, você ter agora esses pagamentos por resultado. Então, o que a gente está falando é uma transferência de um país rico para um... Essa parece ser a lógica até agora que existe no país e nas discussões. Essa é a lógica que está sendo construída. É uma lógica que ela é fundamental pela própria propriedade pública das florestas, mas ela não pode ser a única. A gente não entende que ela deve ser a única lógica. Uma segunda lógica é você ter um processo mais simples, onde você investe dinheiro, capital, etc., na conservação, a partir de indicadores também de performance, vou chamar aqui de indicadores de performance da natureza, que no fundo é o desmatamento evitado, a manutenção dos estoques, etc., de carbono, e você também mensura nisso o risco e retorno, porque esse dinheiro nessa conservação, ele precisa ter algum tipo de retorno lá na frente para ele ser mobilizado. Aqui tem alguns exemplos do que tem acontecido, né? Quer dizer, você tem, então, nesse grande quadro de origem pública, você tem o GEF, o FIPE, o Green Climate Fund agora, você tem os acordos bilaterais, muitas vezes você tem coisas que se entrelaçam, por exemplo, a Noruega é um investidor, uma cooperação bilateral, mas se utiliza de um instrumento, etc. Você tem alguns fundos que têm origem dupla, pública, alguma coisa errada? Mas a gente viu desse Alpilha Fund, que a gente não pode falar, só isso. Não, era um fundo criado, demorou bastante tempo, hoje ele tem 65 milhões de euros. Foi criado por executivos de um banco espanhol, BNP Paribas, com dinheiro de um banco de cooperação... de cooperação, enfim, de um banco multilateral da Europa. O Biocab é um fundo que tem participação do IFC, uma empresa de manejo americana, e um banco australiano, Macquarie. E você tem como também financiadores, quer dizer, você tem investidores que apostam nos mercados de carbono, tanto voluntário quanto regulados, os que existem, né? Que podem ser usados para a RED. Um pouco da Biofílica. A primeira coisa que eu gosto de falar, a Biofílica não é uma empresa de carbono, não é uma empresa de RED. A gente é uma empresa de gestão florestal. A gente entende que, se não atribuir valor para essas florestas, elas vão ser desmatadas. A gente quer encontrar algum mecanismo. Estamos nessa árdua tarefa que todo mundo fala que tem que fazer, tem que fazer, tem que fazer. E a gente está tentando fazer essa conservação valer dinheiro. E ao valer dinheiro, ela ter valor e se manter e se perpetuar. A gente entende que tudo tem que ser olhado como gestão. Uma boa parte desses ativos é desmatado porque não tem, sequer sabe do que nós estamos falando, do ponto de vista dos diagnósticos, do que tem lá. E ela precisa estar sustentada em cima desse tripé, que é pesquisa, que é desenvolvimento socioeconômico e a comercialização dos produtos e serviços dessas florestas. Aqui um pouco do que a gente faz. O RED entra numa categoria de créditos ambientais, quer dizer, ao final de um processo de validação, verificação, vou explicar, você gera uma redução, hoje por metodologias voluntárias, que você vende em mercado e pode eventualmente remunerar parte daquele esforço de conservação.
As cotas agora é uma outra possibilidade de crédito, eu acho que a Roberta vai falar bastante, a gente está bastante envolvido, mas a gente também tem olhado para outras atividades que envolvem conservação e uso sustentável desses recursos naturais. Acho que uma agenda importante da gente começar a prestar atenção é a história da biodiversidade, é a história do ABS, quer dizer, como é que você cria áreas florestais capazes de receber grandes quantidades de recursos em P&D para a prospecção de ativos que tem nessas florestas. Pagamentos por serviço ambiental, a gente faz um pouco de consultoria também, cada vez mais para as empresas que têm nas suas cadeias de negócio o uso ou não dessas florestas, seja direto ou indireto. Esse é um grande trend que vem acontecendo. Quem tem acompanhado esse debate do RED, cada vez mais o RED tem sido olhado nesses zero desmatamento em supply chain. E a verdade é que as empresas, algumas até têm compromisso desse desmatamento zero. Tem um fórum importante, que é o Consumers Good Forum, um fórum relativamente recente, que tem as grandes empresas, uma boa parte das maiores empresas do mundo. Mas essas empresas têm pouca ou quase nenhuma expertise em realmente garantir, até acessar se de fato nas suas cadeias esse desmatamento está ocorrendo diretamente ou não. Aqui, deixa eu explicar como é que eu estou de tempo, Peter? De tempo. Tá. Esse aqui é o nosso modelo de negócios, tá? A gente foi investido e a gente é investidor nesse processo aqui. Um primeiro momento é a prospecção de áreas, então que tipo de área eu posso trabalhar, que tipo de área eu posso realizar um investimento de longo prazo, tá? Então você tem as áreas privadas, públicas e áreas comunitárias. A gente distingue comunitário de público, porque a gente entende comunitário como uma área que a gente pode diretamente negociar com a comunidade, tá? É importante a gente não perder essa relação. A gente tem no Brasil uma situação que se você conversa com a comunidade, você já, a priori, já está fazendo algo errado. É como se eles vivessem numa ilha ali que não pudessem ser acessados, não pudessem desenvolver atividades comerciais. E a gente tenta um pouco quebrar esse paradigma. Um projeto que a gente tem é esse que eu mencionei na Resex, em Rondônia. Inclusive, a primeira atitude que foi feita foi entregar uma cópia do contrato ao Ministério Público Local. Semana retrasada a gente teve um apoio formal agora do governador de Rondônia por esse projeto. E áreas públicas são áreas... na verdade, hoje, estaduais, porque a questão das áreas federais é muito mais distante a regulamentação para a possibilidade de um investimento privado, mas em áreas públicas estaduais a gente vê alguma luz. No Acre existe alguma possibilidade disso acontecer, no Mato Grosso existe alguma possibilidade disso acontecer, no Amapá também existe alguma possibilidade disso acontecer no médio prazo. E a gente vem olhando isso com bastante atenção. No modelo de negócio, eu acho que ajuda a explicar um pouco o que é esse investimento privado em rede. A gente tem três responsabilidades. A gente executa todo o diagnóstico necessário para a realização de um plano de gestão dessa área. Lembrando que o coração desses projetos é a gestão dessas florestas. Então, todo o diagnóstico socioeconômico e ambiental, toda a mensuração do estoque, o estudo da dinâmica do desmatamento local, vocês sabem aqui que cada região tem uma dinâmica bastante diferente. A prospecção de outros serviços ambientais, então quer dizer, no mesmo esforço intelectual que você aporta nessa área, você começa a olhar para outras coisas, o desenvolvimento de relações com as comunidades, instituições locais e o planejamento das atividades de fato de conservação. No caso específico de RED, hoje existem uma meia dúzia de metodologias para esses projetos, metodologias e padrões. Houve uma corrida nos últimos 6-7 anos entre esses padrões, quase que uma disputa para ver qual era o padrão mais eficiente. É importante essa corrida, quer dizer, para que o que sobre seja um que seja mais eficiente, seja mais robusto do que os outros. E hoje, de algum modo, existe uma combinação entre um padrão que se chama VCS e outro padrão que é o CCB, que teoricamente essa combinação ela é entendida pelo mercado como uma combinação robusta. A gente tem alguns projetos que tem manejo certificado FSC. Então a gente tem uma briga interna com os desenvolvedores desses padrões e com os padrões em si, de tentar diminuir a necessidade de ter tanto padrão, porque senão a gente acaba investindo o já escasso recurso que a gente tem
no desenvolvimento de papel, etc., em vez das atividades de fato de conservação. Isso passa por uma auditoria independente, tá? Esse plano é validado, e se você conseguir provar que você começou as atividades de conservação num determinado momento e que aquelas atividades seguraram, pelo menos no que era planejado nessa área, você verifica as emissões desse projeto, leva a mercado, e é essa venda, essa venda desses créditos que remunera aquelas atividades que foram pensadas ali. A questão é a seguinte, a questão essencial é, isso aqui é suficiente para manter? Não é suficiente para manter, a gente tem a clara consciência disso. Só que o carbono e o RED, ele foi, pelo menos no passado mais recente, o único instrumento concreto para quem queria trabalhar do ponto de vista privado e investir numa área florestal. Você tinha madeira, que no começo dos anos 2000 foi bastante falado, ainda é, quando chegou o FSC aqui, o próprio trabalho do Imaflora, etc. É, mas tirando a madeira, a gente não tem mais muito por onde ir. E hoje, para quem conhece de madeira nativa, sabe que a situação não é nada boa para os grupos que investiram pesadamente nesses processos de manejo sustentável. Por uma questão de desencontro de políticas públicas, porque é simplesmente impossível competir com a falsa legalidade que tem no mercado. E não vai, essa competição nunca vai ser resolvida. Enquanto o custo for, como é, pelo menos metade do custo da certificação, essa competição vai necessariamente tirar essas empresas, esses empreendedores do mercado. Então, quando a gente olha a RED, a gente olha o RED e o carbono como um complemento, quer dizer, mais uma atividade econômica para complementar aquela que já existia, de modo que você consiga garantir a manutenção da gestão dessas áreas no longo prazo. Aqui é um modelo do CRA, eu vou pular, se a gente tiver tempo, eu falo. Eu queria tocar nesse assunto, até agradeço a Letícia que está vindo embora, porque esse é um ponto muito polêmico mesmo, de offsetting e não offsetting. E eu não estou de forma alguma aqui fazendo uma defesa se o que tem que ser e o que não tem. Eu acho que você, Letícia, falou o ponto mais correto. Não adianta ter offsetting sem ter compromissos concretos. Toda discussão se vai poder usar compensação, ela depende de compromissos concretos de redução das partes. A gente tem a clara consciência disso. Enquanto esse compromisso não existir, não adianta, de fato, ter o offsetting, etc. E também quando a gente fala de offset, a gente nunca está falando que o offset vai ser usado, toda a redução vai ser vendida para um terceiro. O que a gente está falando é um pedaço dessa redução, ela vai ser vendida porque esse é o único meio, pelo menos até agora, que você consegue atrair esse investimento privado que eu estou tentando explicar que é importante trazer. Você não tem outro meio de trazer esse investimento. O mercado de carbono é uma forma disso. Então, aloca um pedaço daquilo ali e permite que esses atores entrem fazendo esses investimentos, porque esses investimentos são necessariamente recursos adicionais. Mas você tem, é muito curioso, acho que a Fernanda eu sei que já foi em várias, a Fê também, e a gente sabe que é um negócio muito polêmico, né? Então aqui eu peguei duas declarações que estavam em todas as portas, em todas as negociações de ré. Então por um lado você tem, esse aqui está em inglês, no to market, não aos mecanismos de mercado como solução para enfrentamento da crise ambiental e climática. E aqui você tem uma declaração de um approach, né, balanceado para financiamento e implementação de RED, que fala que esse balanceamento tem que se dar combinando recursos públicos com recursos privados. E o que eu acho que fica um pouco da frustração que a gente sente, viu, Letícia, que a gente tenta acompanhar, é que a gente vai para lá e a gente vê um descasamento muito grande entre a decisão final, entre o que é falado, principalmente pelo Itamaraty, e um descompasso enorme do que é falado lá, porque a gente vem discutindo aqui durante 6 anos. Quer dizer, a gente fica 6 anos discutindo aqui, não se entende, mas se entende algumas coisas e chega lá não tem nada desse elemento. E aí entra essa questão que a gente não entende, se ela é ideológica, e se ela for ideológica, do jeito que as coisas são, ela vai durar pelo menos mais uns 5 anos. Porque se essa é a posição desse governo de ter uma posição em relação às florestas, que é a mesma posição que tem Venezuela, Bolívia, que você repara nas negociações que é esse o grupo que o Brasil senta, a gente observa isso, então tudo bem, mas a gente precisa entender como quem está seriamente tratando a questão, por que que existe essa questão ideológica e no que isso nos beneficia. Eu acho que foi um grande marco, acho que foi um resultado, assim, eu estou agora, até a gente tem uma reunião de conselho semana que vem, eu estou tentando encontrar uma maneira de explicar o sucesso que foi essa convenção para a RED.
Tá? A gente se esquece que a gente estava 7 anos fazendo isso, esperando acontecer isso aqui. E saiu isso aqui. Tá? Não é perfeito, é muito genérico mesmo, mas tem que ser genérico porque cada país tem a sua situação. Mas em Brasília, no final do ano passado, acho que a Fernanda também estava mediando um workshop sobre RED, o clima lá era todo assim, RED morreu, RED não sei o quê. Eu ficava pensando, mas RED nem nasceu e já morreu. E agora, se a gente pode comemorar o nascimento do RED, é isso aqui. É isso aqui. Agora a gente tem, de fato, uma decisão e não tem mais aquela questão, ah, vamos ver o que vai acontecer lá. Não, agora vamos olhar para a nossa economia florestal, que a gente quer como país, como nos estados, etc., e desenvolver a nossa estratégia. Então, eu trouxe esse parágrafo muito pior do que o da Letícia, mas o meu ponto aqui era para mostrar que não tem nada na decisão que proíbe a compensação nesse momento. Existe uma posição brasileira, que até agora eu continuo não entendendo muito, mas que não é a favor, não quer, pelo menos nesse momento, que aconteça. Mas a convenção, e você vê publicações, principalmente do pessoal que não quer isso de jeito nenhum, que escrevem, interpretam coisas que não pode ter. Não é verdade. Basta ler todas as decisões uma a uma, todas remetem mais para frente, todas remetem para a decisão de compensação como a decisão da convenção como um todo, fora da discussão do RED, e tem que ser assim, necessariamente. O RED é uma... Desculpa, o RED é um peidinho perto do que está sendo discutido lá. O que está sendo discutido lá é a tentativa de uma mudança de modelo de desenvolvimento que tem 200 anos, baseado numa indústria fóssil. Então, assim, essa discussão de mercado, ela não vai acontecer dentro do RED, mas a gente não pode achar que não vai ter mercado também, porque senão você já está matando o negócio que agora sim acabou de nascer. Então, aqui era um pouco para mostrar esses parágrafos, etc. Em cada uma daquelas decisões que a Letícia mostrou, você tem menções da necessidade do envolvimento do setor privado, da necessidade de pensar em novos mecanismos, etc., etc. Agora, não está dado. Definitivamente não está dado como isso vai acontecer. Na própria decisão do MRV, no último capítulo, você fala, as partes acordam que as ações medidas por resultado podem ser elegíveis a mecanismos de mercado que pode ser desenvolvido entre as partes. Quer dizer, essa é a dinâmica da convenção. Quem já foi lá 2, 3 vezes sabe que é essa dinâmica. As coisas que não têm um consenso, elas vão sendo postergadas. Agora, isso não impede da gente pensar, do ponto de vista de uma agenda interna, ter esse tipo de atividade e trazer esse tipo de investimento privado. Então, se eu aproveito aqui, agradeço o convite, se eu puder deixar alguma recomendação para a estratégia. A gente está envolvido com essa discussão, eu conheço acho que todo mundo aqui, eu não sou amigo de todo mundo, mas eu conheço todo mundo aqui há muito tempo. Vocês sabem, o CIFOR está num dos nossos projetos já há quase 2 anos, a gente é super transparente como a gente vem fazendo as coisas. Tem um monte de projeto porcaria, a gente sabe disso, tem um monte de gente que entrou numa fase de falta de informação e usou essa falta de informação para prejudicar, inclusive, comunidades locais. Isso é péssimo. Só que isso não significa que isso. Só que isso também é muito fácil de controlar. Né? Rapidinho, aquele pessoal lá da Irlanda que apareceu, em 2 dias o pessoal foi embora. Quer dizer, então, essa questão, o pessoal às vezes fala, catapora de RED. A complexidade técnica desse projeto é de tal forma que não tem jeito do cara fazer isso aqui meia boca. Não tem jeito. Esses padrões são tão rigorosos, né? Você sabe disso. É tanta coisa, que se o cara não tiver um mínimo de comprometimento, e outra, você é avaliado anualmente ou bianualmente. Se você não performou naqueles 2 anos, você já não tem mais os créditos. Então, essa questão de, vai inundar de créditos, essas coisas, tudo, cada um desses argumentos a gente consegue conversar. O que eu posso deixar aqui de recomendação? Primeiro, entender o contexto da conferência. O contexto é um contexto de longo prazo. Tá? É um contexto onde os países vão fazer as contribuições deles, quem sabe 6 meses antes de Paris, para todo mundo analisar se aquelas contribuições de redução são suficientes para a gente ficar na linha dos 2 graus. Né? Para um acordo que, se existir, vai começar a valer a partir de 2020. Tá? Então, nós estamos, daqui até 2020, há mais tempo do que o RED está sendo discutido no Brasil. Então, a gente tem muito tempo ainda para pensar essa política. Só que em 2020 o que vai acontecer é os países vão acordar naquilo que eles são capazes de fazer.
A dinâmica da convenção é essa. A gente vai chegar lá, todos os países, e a gente vai falar, ó, eu consigo ir por aqui, eu consigo ir por lá, eu consigo... Então, você ter esses investimentos acontecendo agora é fundamental para em 2020 você ter mais robustez aí nas suas contribuições, nos seus commitments. Me arrisquei até a colocar um pouco de princípio aqui, não quis esgotar de forma alguma, mas eu acho que a gente precisa olhar o território, considerando essas categorias fundiárias. A gente tem que olhar para dentro do Brasil, olhando o território indígena, áreas privadas, enfim, a diversidade territorial que a gente tem, principalmente na Amazônia. O olhar tem que ser de dentro para fora. O olhar tem que ser necessário. Hoje a gente tem um olhar de fora para dentro. Eu não conheço, eu tenho interesse pessoal sobre qual é a agenda geopolítica brasileira em relação a impressão que eu tenho é que existe uma agenda de desenvolvimento, de competição por desenvolvimento, e a gente fica assim, não, vamos tentar tirar recursos dos outros, porque ao tirar recursos, a gente, quem sabe, atrasa um pouquinho o desenvolvimento e a gente ganha tempo aqui para se desenvolver. E não, essa é uma impressão que me dá. E não olhar que tipo de economia florestal eu quero, colocando as florestas plantadas na equação, e essa economia florestal, essa palavra é importante, e aí sim eu crio uma estratégia e mostro lá para fora. E o único país que tem condição de fazer isso no mundo das florestas tropicais é o Brasil. Essa economia florestal não vai vir do Congo, não vai vir do Peru, né? A gente, às vezes, critica o Fundo Amazônia porque não está gastando tudo. Mas a Indonésia não gastou nem 1% do que a Noruega colocou. Então, se a gente for lá em benchmark, a gente realmente está muito bem na fita em relação a isso. Mas é esse desenvolvimento? Qual é o desenvolvimento florestal de conservação que a gente quer? Então, eu acho que tem que realmente ter esse olhar antes de pensar em estratégia. Acho que o Greiton falou super bem, se a gente não considerar a relevância dos estados na execução dessas atividades e na criação desses ambientes regulatórios, eu posso falar como investidor. A gente tem investimento no Amapá, no Pará, no Amazonas e em Rondônia, 4 estados da Amazônia. E a nossa discussão de ambiente de investimento, ela se dá quase que 100%, 99% com o estado. Ela não se dá em Brasília, porque é lá que os investidores, você precisa estar perto daquela realidade. Então, não dá para não considerar os estados. É com eles que você articula lá. E o estado, para quem conhece bem a Amazônia, sabe que tem um peso muito importante no seu próprio território, né? Às vezes, aqui no centro-sul, os municípios, etc., você até consegue no nível municipal, mas lá para cima é no nível do estado. Então, isso precisa ser muito, muito considerado. E acho que o último princípio é isso. A gente precisa desenvolver uma economia florestal. O RED é uma oportunidade única, dado que a madeira também é dentro do manejo. E a madeira está patinando, a gente tem algumas operações de manejo da qual a gente é sócio. E, gente, não é fácil. O pessoal está há anos perdendo dinheiro, tem gente liquidando ativos, empresas importantes estão completamente falidas, dívidas maiores do que o valor do seu próprio ativo, da sua própria floresta. E isso aqui é economia. Então, se a gente está falando de desenvolvimento, de... Todo mundo, todas as falas aqui concordaram que comando e controle não é suficiente. Só que essa equação do desenvolvimento, eu não vejo ela acontecer. Uma vez eu escrevi um texto que eu acho que tinha que ter pelo menos umas 50 biofílicas no Brasil. A gente é a Arábia Saudita das florestas. E não tem empresa de investimento em floresta. Então, alguma coisa não tá no lugar. E acabar com essa história do processo, com esse rapidinho aqui com a Letícia. Eu acho que a gente precisa de um processo, Letícia, sabe? Para 2014. Colocar lá uma dinâmica de reuniões, de setores, de debate... Só que um processo que tenha, ratificado um prazo para ser concluído, né? Porque a gente já teve processo. E a gente está aí nessa dos processos há algum tempo, mas estamos dispostos. Acho que a gente que está envolvido com o RED tem que pegar essa decisão de Varsóvia e falar, gente, agora sim a gente vai fazer discussão, porque agora as bases são mais concretas. Antes a gente tinha mais dúvidas, mais incertezas. Eu acho que esse é o momento apropriado para ter um processo claro do desenvolvimento de uma estratégia que é uma demanda da convenção. Aí eu só vou listar algumas coisas, mas eu acho que a principal mensagem é essa. Essa história do processo. Acho que, não sei, se tiver tempo eu falo aqui mais uns 5 minutos. Só durou um pouquinho de tempo, mas... Não, então é rápido. que eu acho que assim, que puxando... Tá bom. Essa aqui eu levo mais elaborada no nosso primeiro encontro. Tchau. Boa viagem. Eu acho que a gente... O que eu vejo, assim, a gente reuniu um grupo no ano passado
Na mesma época que os estados produziram esse documento que o Greiton mencionou, é esse aqui, né, Greiton? A gente também produziu um, a convite do Ministério, e assim, num prazo super curto, etc., sobre a participação e o envolvimento da iniciativa privada na Estratégia Nacional de Rede. Se tiver interesse, eu compartilho esse documento. Mas estava aqui algumas empresas relevantes no mundo florestal. A Mata, Banco do Brasil, nós, BMF, Bovespa, BNDES, foi, Bung, Siquel, CNI, FGV, SESI, BOP, Instituto Etos, Plantar, que, quer dizer, gente que está, de algum modo, envolvido com essa história. E isso aqui é um pouco do resumo do que tinha saído na época. Quer dizer, a incorporação dos projetos e as iniciativas já em desenvolvimento, a criação de um ambiente que favoreça esses projetos. O pessoal fala muito, projeto, não pode ter projeto, não tem escala. Mas, gente, projeto é a forma que o privado sabe trabalhar. A gente precisa ter um projeto, a gente precisa saber onde começa, onde termina, quanto tempo dura, quanto que eu vou pagar de imposto, quantas pessoas eu vou precisar contratar. Não tem como não ser um projeto, tá? A gente precisa valorizar as cadeias produtivas nesse processo, tá? É um pouco daquilo, Daniel, né? Que eu te falei ali de manhã, que eu perguntei, quer dizer, é um marco, eu vi lá, você colocou como um marco do fundo. Mas precisa estar, essas cadeias são altamente hoje desorganizadas na Amazônia, né? Então você tem empresas que sofrem para comprar produtos dessas cadeias. As cadeias precisam de organização e valorização. Instrumentos de mercado, inclusive instrumentos compensatórios, é o que eu falei aqui no começo, quer dizer, não precisa ser tudo. Mas você precisa criar algum mecanismo que a gente tenha uma luz de retorno no final do turno para alocar. Gente disposta a colocar dinheiro em conservação tem. Eu tenho um grupo de investidores que eu represento e tem gente, tem esse espaço. O cara fala, mas tá bom, legal, mas eu vou pôr e o que eu tenho em troca? Então e não precisa ser algo dado, pronto. O setor privado sabe precificar risco, sabe colocar o risco na equação, tá? A história da possibilidade das parcerias público-privadas, e eu acho que precisa, de fato, de uma reorientação dessa política de investimento do Fundo Amazônia para o setor produtivo. Quer dizer, se o RED é hoje o único instrumento que tem, e todo mundo quer desenvolvimento, e esse instrumento não apoia as empresas, de alguma forma, eu conheço o fundo que você mencionou, mas é um fundo muito pequeno, 80 milhões de reais. Não dá para nada, sabe? Não é que não dá para nada. Para a escala que a gente precisa disso aqui, a gente precisa de muito mais do que isso. Tá? E uma possibilidade seria, inclusive, a concepção de dentro do Fundo Amazônia, a partir de determinados critérios, uma compra a um preço mínimo de projetos que estão performando. Eu acho que isso é uma coisa que você dá escala para o mecanismo e ajudaria quem está ali na ponta desenvolvendo esse projeto de conservação a ter algum tipo de saída. Quer dizer, eu vou ao mercado voluntário, não consegui o que eu preciso, eu tenho pelo menos um preço mínimo ali de algo que eu estou entregando, e aí cria-se as métricas, etc., você tem essas e essas responsabilidades e direitos para poder acessar essa política de preço mínimo. Bom, para por aqui. Aí, dependendo da apresentação da Roberta, eu posso falar de CRA um pouquinho também. Obrigado. Boa tarde, sou Roberta Del Giudice, trabalho na Bolsa Verde do Rio de Janeiro. Minha apresentação é sobre
nosso mercado lá de cotas de reserva ambiental. É, na verdade, assim, eu vou falar um pouco da Bolsa, né? O Pedro Moura Costa, que é quem criou a Bolsa, ele vem do mercado de carbono, mas começou a trabalhar em 93 e saiu em 2008, 2009, parece. E ele não tinha intenção de trabalhar com carbono. E aí, por isso, a gente não tem hoje lá uma plataforma nem de carbono, nem de RED, nem de... É, não é porque desgostou, teve algum problema, não. Foi só cansou um pouco. É. Aí, é. Muito tempo no carbono, é. Ele não teve problema. Ele saiu do mercado de carbono antes do mercado quase falir, né? Ano passado chegou a menos de $1 o crédito de carbono. É. Mas, de qualquer forma, a gente está desenvolvendo a plataforma do mercado de carbono do Rio de Janeiro. A gente ajudou na elaboração do decreto do mercado de carbono do Rio de Janeiro, que infelizmente não foi assinado na Rio Mais 20, que tinha os planos, já tinha até estava na programação da Rio Mais 20, mas a gente teve um problema de comunicação com a indústria e acabou não saindo. Algum dia vai sair, está pronto, a plataforma está quase pronta e o decreto está pronto. Hoje a gente trabalha com dois mercados de floresta. Eles têm várias relações com o mercado de RED, e aí eu vou falar um pouco mais para frente, mas vou começar falando um pouco do porquê da Bolsa. O objetivo da Bolsa, ela foi criada para prover instrumentos de mercado para a implementação de legislações ambientais. Então, onde um terceiro pudesse cumprir uma obrigação que era de uma indústria, de um privado, a Bolsa tem essa intenção de ter mercados de ativos ambientais. O objetivo da Bolsa é dispor de informações no mercado para trazer a vantagens, valorizar a análise de vantagens comparativas entre compra e venda de créditos, de cotas, né? Ela leva a diminuir os gastos com a implementação dessas normas e aproxima compradores e vendedores de ativos na plataforma, né? Na Bolsa, hoje, a gente tem duas áreas. Eu sou dessa primeira aqui, que é o desenvolvimento de ativos ambientais. Como os ativos não estão no mercado, né? Você não chega, eu quero comprar uma cota de reserva ambiental. Você não tem lugar nenhum hoje. Então, a gente trabalha com elaboração de legislação, a gente trabalha junto com governos, trabalha com indústrias, fazendo a implementação desses mercados, desenvolvimento desses mercados. Tem uma outra atividade que é de um técnico lá da BV Rio, que trabalha com o desenvolvimento da plataforma em si, da parte operacional da plataforma, de TI, né? Parte de TI. A Bolsa, ela prevê o trabalho com créditos e cotas. Apesar da cota de reserva ambiental chamar cota, ela se classifica, na nossa visão, como um crédito, né? Que ele é um excedente, assim, não é uma obrigação que você está negociando, exemplo do mercado de carbono. No mercado de carbono você tem um percentual de emissão que você não emite, você pode negociar e por isso seria uma cota. A cota de reserva ambiental, ela é um excedente que você tem que você vai negociar no mercado. E aí por isso ele se classifica como cotas. Os mercados hoje que a BV Rio tem, a gente tem, além do de floresta, a gente tem de logística reversa, hoje, com a destinação adequada de pneus, já tem na plataforma, tem créditos, tem os obrigados, que são os importadores e fabricantes de pneus, eles podem adquirir os créditos de quem faz a destinação adequada, que é cimenteira, a gente que produz tapetes e dá outras destinações ao pneu usado. Tem o crédito de logística reversa de catadores, que ele ainda não está aberto para compra de crédito, mas a gente já tem o cadastramento dos catadores. Esse mercado foi desenvolvido junto com o Movimento Nacional de Catadores
E a gente tem diversas cooperativas e redes já cadastradas, com créditos já emitidos. É o pagamento pelo serviço ambiental que o catador presta e não pelo ativo que ele coleta e vende para a indústria. De floresta, a gente hoje está trabalhando só com dois mercados, todos dois voltados à compensação de reserva legal. O primeiro deles é da cota, né? Então, a reserva legal, só em linhas gerais, para não aprofundar muito, 20% das propriedades nas demais regiões fora Amazônia Legal, dentro da Amazônia Legal, 80% de reserva legal, 35% no Cerrado e 20% em Campos Gerais. Para fazer essa regularização das propriedades que não têm reserva legal, o proprietário pode recuperar, recompor, ou, aliás, regenerar, recompor ou fazer a compensação. Os dois mercados que a gente trabalha estão dentro da compensação. Um é com a cota de reserva ambiental e o outro com imóveis privados dentro de unidades de conservação. A compensação ela tem algumas limitações na lei. Você não pode desmatar hoje para compensar. É só desmatamentos que vieram antes de julho de 2008. Então, não serve para compensar novas conversões de áreas, tem que ser dentro do mesmo bioma e do mesmo estado. Se for fora do estado, pode ser em áreas que foram declaradas como prioritárias. Mas para essa exceção aqui, a gente tem que ter regulamentação ou manifestações do poder público, como no estado de São Paulo, que já foi emitido um parecer da Procuradoria-Geral do Estado, dizendo onde é que poderão ser aceitas as compensações para o Estado de São Paulo. É o único Estado que já tem isso definido. Nenhum outro Estado fez a regulamentação e nem a União ainda a respeito dessa compensação fora do Estado. Tem algum que está querendo não fazer assim? Proibido? Tem. O Rio de Janeiro. Tem mais dois? Pois é. O problema de quem não está querendo receber, que todo mundo está querendo doar, né? Aí depois a gente vai ter uma guerra fiscal ambiental. A cota, ela é o excedente. Em regra geral, ela é o excedente. Então você tem sua reserva legal, que sobrou, você pode emitir cota sobre ela. Tem as exceções, que pode incidir em 30% de quem manteve 80, quando já podia cortar 50 da Amazônia Legal. Tem as áreas dos pequenos proprietários, que também pode emitir em qualquer coisa, tem APP, mas regra geral é no excedente. E o excedente pode ser vendido para quem tem déficit de reserva legal. No caso das unidades de conservação, esse aqui é o Parque Nacional do Itatiaia, tem uma propriedade privada que deveria ser indenizada pelo Estado. E aí você pode, um privado que tem déficit de reserva legal, ele pode adquirir essa área, esse é o domínio, a titularidade da área, e ele faz a doação ao poder público. No caso da União, ele faz a doação para o ICMBio, e nos casos estaduais, para o gestor da unidade. Na Bolsa, a gente trabalha isso, tem várias vantagens da gente fazer por essa forma aqui dentro da Bolsa. Uma delas é que a gente consegue fazer um matching de tamanhos de áreas. Então, tem uma área de 140 mil hectares em unidade de conservação, por exemplo, inscrita na Bolsa hoje, e você pode pegar proprietários que tenham um, dois, três e ir fazendo contraste promessa até fazer a doação e a transmissão da titularidade para o ICMBio por meio de um contrato de doação no final da operação. E isso foi o que o ICMBio não conseguiu fazer nos editais passados, porque o ICMBio já vinha tentando fazer essa compensação há um tempo, porque já era previsto na 4771, que foi alterada pela medida provisória, né, em 2001,
Não, a lei da Mata Atlântica também já tinha regulamentado essa compensação dentro de unidade de conservação. Aí eles lançavam os editais e chamavam os proprietários. Só que eles não tinham como fazer essa transmissão, porque essa transmissão é cara. E aí quem queria adquirir não queria bancar, fazer um monte de parcelamento, tem que ter a documentação do INCRA e tal. E aí acabavam não conseguindo fazer grandes áreas ou não conseguindo juntar um monte pequenininho para vender para um grande, né? Aqui, como é que você emite cota? A cota, primeiro requisito da cota é você se inscrever no CAR. O proprietário tem que se inscrever no CAR, lá ele vai pedir a regularização ambiental da propriedade dele e a emissão da cota. Depois de emitida, para quem quer utilizar, ele também tem que entrar no CAR e pedir que ele quer utilizar como forma de regularização da própria reserva legal a compra, aquisição de cotas de reserva ambiental. Que a regra geral, como é que podem ser, onde é que podem ser criadas. E o que faz com a cota depois, né? Você pode colocar em páginas amarelas ou então você pode colocar na BVRio ou negociar no mercado, de qualquer forma. E o objetivo da BVRio é justamente você conseguir juntar esse tanto de déficit e excedente de reserva legal que se tem pelo país afora. A gente tem 4,1 milhões de déficit de reserva legal, tem várias fontes desses números, né? A gente usou o do Gerd Sparovec nessa apresentação, ultimamente o do Britaldo está mais atualizado. O excedente chega em torno de 1 milhão de floresta natural. Para o estado do Rio de Janeiro, são 180 mil de déficit de recuperação. Então, depois de fazer todo o casamento entre quem quer comprar e vender cotas, vai faltar 181 mil hectares de floresta. Então, para isso que foi criada a plataforma de negociação de cotas, justamente para juntar esses compradores com os vendedores, né? Então, a pessoa faz o anúncio da cota hoje, né? E ele pode aceitar ou não, ele faz a negociação na plataforma, ele só fica vinculado à compra e à venda depois que ele aceita. E como hoje ainda não tem a cota, a gente está fazendo o contrato de promessa, como se fosse um contrato de promessa, que é a Cota de Reserva Ambiental Futura, CRAF. Como se fosse um derivativo. Pois é. O que que falta para implementar esse mercado, né? Falta tudo, na verdade. Hoje a gente não tem... A plataforma já está operando, a gente tem 1,5 milhão de hectares inscritos, tem 1.400 proprietários negociando na Bolsa, tem ofertas de compra, tem ofertas de venda. A gente não conseguiu casar a oferta de compra e venda de cotas hoje por questões documentais. Dá para fechar um contrato agora. Está bem encaminhado, mas também por questões documentais ainda não fechou. Além disso, isso aqui é a situação do mercado hoje, né? Tem 1,5 milhão, tem as primeiras ofertas de compra, o valor está variando entre 200 e 700, era um pouco maior, acabou de abaixar há pouco tempo atrás, porque alguns vendedores começaram a ofertar por um pouco menos e aí acabou caindo. O prazo dessas cotas estão... você pode preencher lá na plataforma o tanto que você quer, né? Até permanente, mas gira em torno de 5 e 30 anos.
O mercado de unidade de conservação, a gente tem em torno de 100 participantes e 300 mil hectares inscritos na Bolsa. O valor é por ano? Por ano. Por ano, por hectare. É. Ano, hectare. É. Então, a gente precisa, para que esse mercado comece a andar, de um sistema único de controle. Esse sistema, ele é previsto na lei, ele tem que ser gerido pela União e ele tem que receber as informações sobre as cotas negociadas e disponibilizar aquilo pela internet. Ainda não existe esse sistema e não, a gente já teve com o pessoal do Ministério do Meio Ambiente várias vezes, esse sistema não vem sendo pensado ainda. O Ministério do Meio Ambiente está trabalhando no CAR. O CAR, eles têm a previsão de desenvolver um módulo em que a pessoa vai clicar e falar que quer vender cotas e quer emitir, mas isso não está sendo trabalhado ainda. É só uma ideia que eles têm, mas não, ainda não está sendo nem trabalhado. O CAR, ele ainda não está implantado, ele foi lançado em mais de 10 estados já, mas o CAR federal. Vai ser lançado no Norte, no Acre, já lançou o Nordeste inteiro, mas ele não está implementado em lugar nenhum. E a previsão era janeiro, agora a gente já ouviu que a previsão é fevereiro. O CAR é uma ferramenta fundamental, fundamental para a gestão de política. Previsão para janeiro, como fevereiro, a previsão de lançamento do CAR, de implantação do CAR. O CAR é o Cadastro Ambiental Rural. Mas ele foi lançado no Rio Grande do Sul, esse... Não, foi lançado, mas ele fica offline. Não, vai ficar. Um bom tempo. Pois é, mas pra gente não resolve, assim. Eu tenho estado que recebe por disquete, onde já foi lançado e recebe por disquete, os técnicos se dispõem a analisar em papel. Mas a gente precisa dessa ferramenta rodando o mais rápido possível. Assim, teve corte no orçamento, realmente teve corte no orçamento. Mas já tem firma que faz CAR por um preço razoável e eles não quiseram adquirir. Então, assim, a questão é um pouco, é super complexa, né? O CAR não está funcionando ainda, esse é hoje o cenário que a gente tem para o mercado. Além disso, a gente precisa sistematizar procedimentos nos estados. Então, tem que saber onde é que o cara vai para falar, eu quero um CAR, eu quero uma cota. E dali, como é que vai ser analisado, onde é que vai chegar, para que isso não vire também processo de licenciamento eternos dentro dos órgãos estaduais. E aí tem que ter a regulamentação estadual, que a gente trabalha em conjunto com os estados. Então, a gente hoje trabalha com 4, 5 estados com a regulamentação. A gente anda, eles vão para uma reunião no Ministério. Eles acharam que é melhor a gente não fazer isso agora? Não, porque está colocando o carro na frente dos bois e assim caminha o mercado de cotas. Aqui são os gargalos que... Aqui é o estado, são os gargalos que eu encontrei que se relacionam com os gargalos do RED, né? Que a gente encontra e que se relacionam com os gargalos do RED. Uns gargalos mais fortes são a regularização fundiária. O RED ainda tem uma questão, porque você pode fazer RED em unidades de conservação que estão ameaçadas, né, que vai agregar. Agora, a cota não. A cota, quando a propriedade é da União, tem uma limitação. E aí você precisa de propriedades privadas para emitir a cota. E aí a questão fundiária é fundamental. A ausência de implantação do CAR é uma das maiores questões para o mercado. E o CAR, ele viabiliza, inclusive, o RED, porque a partir do momento que você tem informação sobre o meio rural, você pode, com muito mais facilidade, gerar os projetos de RED, né? A ausência de perspectiva de assinatura do programa de regularização ambiental. Se Deus dará tivesse aqui, ele me batia, né? Porque eu fui falar da falta do botão para a cota lá, ele falou, não tem tal. Se eu falar isso aqui, é ausência de perspectiva mesmo. Ninguém sabe quando é que isso aqui vai ser assinado, quando é que os projetos
os programas vão começar a ser assinados. Eu chamo de programa, tem lugar que fala termo de compromisso, mas no fundo é o programa que vai regularizar as propriedades. A partir daí, você vai ter que dizer, eu não tenho reserva legal e eu vou ter que comprar cota, vou ter que recuperar, vou ter que recompor. É nesse momento que vai começar a ser cobrada a implementação da lei. E aí, se você não tem implementação da lei, o mercado é voluntário. É uma indústria de cana que precisa se regularizar por causa do mercado internacional. Poucos que procuram adquirir cotas, mas você não tem o enforcement, não tem o Ministério Público cobrando, porque ainda não teve implementação e por aí vai. Outra que... Quer dizer que, independente de fazer previsões, mas o governo federal precisa lançar o CAR, né? Isso se dá por meio de um decreto nacional, é isso? Tem uma discussão, tem ou um decreto ou um ato normativo do MMA. Certo, a partir daquele momento, qualquer proprietário rural é obrigado a fazer o CAR. Ele terá um ano prorrogável por mais um. É um prorrogável por mais um. É isso que eu sempre, olha que eu todo dia falo isso. Mas é um ano por mais um pro CAR, ou é um ano mais um que ele, depois que ele fez o CAR, ele tem um ano mais um para fazer o PRA? Pois é, a lei não fala em prazo para o PRA, isso teria que estar na regulamentação. Mas o que se ouve sempre do MMA é que esse vai ser o prazo. O PRA vai ser o prazo de fazer o CAR. É porque se você faz o cadastro e você tem situações a resolver, você vai resolver através do CAR. Mas o PRA, ele é no nível da propriedade ou da propriedade? Não, da propriedade. Teve a regulamentação do PRA pelo MMA é considerado aquele decreto 7830 de outubro do ano passado. A conversa conosco, na última, há duas semanas atrás, em função do aumento do desmatamento, ela deu uma cagada geral nos estados, com exceção de três, e disse, olha, se preparem porque em dezembro eu assino. Então vocês comecem a trabalhar porque... Mas eu assino o quê? Eu assino o decreto para obrigar as pessoas a... Decreto não é, a instrução normativa, a instrução, né? A ferramenta jurídica que vai estar tal prazo de 2 anos. Então, prazo para cá e para, vamos dizer, para a mesma coisa. O Ministério fala em uma coisa só. Mas vamos dizer que eu não quero... Quando você fizer o polinizar, aí vai ter... Mas eu esperei 2 anos, vou fazer dezembro do segundo ano, diz o cara, quem é impassível? Então, aí você vai ter que ir a comprar. Em uma semana. Aí é problema seu, você deixa para o último dia. É igual os 35 mil lá da Amapá que vão perder o título. Agora, deixar para a última hora, quando foi lá... Salvo engano, tem um decreto estadual, porque tem dois decretos estaduais em consulta pública, né? Bahia e Pará. Estão consultando os seus decretos. Salvo engano, tem um decreto estadual que eu vi que dá o prazo de 180 dias da elaboração do CAR para assinatura do PRA. Não é nem para proposta, para assinatura. Tem um decreto do Rio de Janeiro, está para ser assinado na mesa do governador. Pronto. E essas coisas, assim, justamente, igual a estratégia nacional de REC. A gente vai tomando decisões em nível de Estado, e vai fazendo, vai regulamentando, vai saindo. Daqui a pouco vem um decreto regulamentador de uma situação dessa em nível federal, que aí os Estados que já foram à frente, já tiveram, tem que correr atrás para se ajeitar, se adequar com relação a... Mas nesse caso não é esse caso, né? Não. Esse caso não tem nada para regulamentar, só tem uma instrução normativa para falar, agora começou. Tem uma discussão, Lohan. O Ministério do Meio Ambiente chegou a fazer um decreto, parece que a agricultura peitou, falou que não vai sair, que não gostou, e que aí o Ministério voltou atrás e ficou com a história da instrução normativa e começou a lançar o CAR em vários estados. Por isso até que lançou em vários estados. A Associação dos Técnicos Extensionistas teve uma reunião lá que falou a mesma coisa, só... Não vai rolar. Com a gente, não. A regulamentação vai ser estadual. É isso que a agricultura quer e que os estados querem.
E aí, por exemplo, olha a situação do Mato Grosso, olha a situação do Pará, olha a situação de Rondônia, que já estão com carro implementado e muito. Não, estão falando não. Minas, Bahia. Está esperando o decreto federal. Só que o decreto federal não, não vai, vai sair. Não vai ter. Mas olha a situação. O exemplo que eu dou é o seguinte. Vocês começaram, vocês são pioneiros, tá? Com o carro. Vocês são pioneiros, estão lá. Vocês estavam, né? Mato Grosso. Aí quando chega o momento, agora sai. Esse é o Maurício. Uma lei federal e agora você, o Estado tem que adequar todo o sistema dele à lei federal, ao sistema federal. Enquanto que situações como essa, poxa, o Estado já está à frente, já tem muitos cadastrados, vamos lá, vamos ver o que o Estado tem para a gente fazer um federal que não cause problema com esse que já esteja interligado, que já possa migrar facilmente. Não pode, não estamos conversando. O Cisla não conversa com o Cicá. E aí vai ser problemático. É, o Acre parece que vai perder os 6 mil inscritos para usar o federal. Nós, pelo menos o Amapá, como eu tenho último colocado no início, nós não temos sistema. Aí disse, não, nós vamos adotar o SICAR. Ponto. Depois a gente vai colocar outro módulo lá, para fazer outras coisas, tudo, mas a gente vai adotar o SICAR. E já estamos cobrando para que mande o offline, porque nós não temos internet no interior, então tem que ser offline mesmo. Só que tem o problema das nuvens, então a previsão deles era nos entregar com as imagens já preparadas, o offline do Amapá, final de novembro. Eu cheguei e falei para eles, olha, vocês não vão conseguir por causa das nuvens. De ter feito, então, a previsão aí para janeiro. E olha lá. Tem que ser tratado manualmente. Pois é. E... meu, termino aqui mesmo. É.